Fala galera, bem-vindo. Welcome. Eu não falo mais aquele, como é que é? O... Seja. Seja bem-vindo. Seja. seja quem fala quebrar, seja é galera. ignorante, né? É. quem fala seja não dá. Aí uma vez eu tava falando, eu falei seja o Fábio Gurgel assim, seja, velho. A gente tava no churrasco, lá em casa, né? lá, em, lá em Los Angeles. E ele falou seja. Eu falei, quem falou seja? Tá louco o é? Da onde que tirou seja? E não, Aí voltou de novo, aí seja de aí novo. Aí deu é <laughs> Aí eu fui consertar e falei de novo. Aconteceu aqui um acidente, acabou de acontecer um acidente. aconteceu nada, A Duda, a, a Duda da Silva Alcântara Pereira, foi servir um <laughs> café pro Faburgel e, e derrubou. derrubou tudo. Mas tá tudo certo, né? Porque ela tomou sol, não foi isso? <laughs> nada a ver. Né? <laughs> eu, galera, muito muito obrigada pela audiência, a galera tá toda aqui. O Faburgel acabou de chegar de São Paulo para fazer o um podcast com a gente. E temos nosso mestre Jacaré mestre está com a gente também. O mestre, para quem não sabe, está morando em Jurerê, nadando todos os dias, mais de 2 km por dia. De manhã cedo, às 7 da manhã, está lá nadando, mestre. Bom, Fábio, muito obrigado por ter vindo de São Paulo. Né? A gente ficou muito feliz aí que tu aceitou o nosso convite. A agenda estava cheia. Né? Agradecer ao Ian também que chegou. Pra limpar a, a nossa galera, mesa. É, só pra limpar mesmo. <laughs> ele tem a camerazinha dele, ele fica bobinho. Ele tem a câmera dele sozinho ali em cima de tia. ó. Ele tem uma câmera só pra ele. Invejo aí, assim. Ricardo, bota ali que essa é, essa é minha. É pra e... melhorar o look. E é. agradecer, Fábio. Muito obrigado aí. Vamos falar um pouquinho de tudo hoje, né? Vambora. É um prazer estar com vocês aí. Visitar o mestre em Floripa. E bater esse papo bom com vocês aí. E aí, mestre? Bota, bota o microfone mais perto aí, mestre. Chega mais perto com a cadeira, por favor. Pode botar um pouquinho pra cima aí e... Chama na, na experiência aí, Mestre, como é que tá a vida no Brasil? Tá indo, tô curtindo e vamos em frente aí, vamos ver o que é que é. vem pela frente aí. Depois, para quem não sabe, o ficou 30 anos na, Cali... na Califórnia, não, nos Estados Unidos. É, nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, 30 mais ou menos. 4 na Califórnia e 25, Passou 26 quatro, anos. Passou 4, eu não acredito, a gente, é, é. a gente era vizinho, né? A gente era é. vizinho lá do <laughs> lado do outro, sem combinar... Era eu, o Mestre Jacaré, o Rickson Grace, o Royce e o, o Ro... Lioto. E o Rorion. E o Rorion também, né? Rorion, eu não lembro onde é que, tava, onde é que ele morava, o Rórium. Ah, falo, gente. Era mais perto de ti, né? É, mais perto E eu de falava mim. assim, brincando até: ah, não, é, o Royce Grace mora aqui na rua de trás. <laughs> na rua de trás, é foda, né? Na rua de trás, ele morava. Peraí, que é verdade mesmo. É gente, verdade. Na rua de trás da minha. E o, eu e o Lioto moravam na mesma rua. O é. Kenny Johnson mora ali. Ah, é o Kenny Johnson também é verdade, mas. Do lado do Horio. É verdade, é verdade, o Kenny Johnson, um negócio. A região era tão boia que ninguém combinou, vamos morar todo mundo aqui. Ui, não foi combinado? Não foi zero combinado. Só o Lioto falou, vem pra cá que é muito legal, Eu tava lá no Norte de Redondo Beach, era legal, mas depois, como ele é outro, é outro nível, assim, sabe? É. Palos Os Verdes ali. É foi lá? Foi lá, Jane? Né? É, é. foi lá sem ser convidado, mas foi, né? <laughs> chegou ele e o Marco Luque lá, Fábio. Posso levar um amigo? Daí já tá aqui, né? Fazer o quê, né? Do aeroporto, hein? Não foi? eu Posso foi, levar cara. um amigo? Já tava junto com ele. Aí chegou lá e falou, bom, como é que tá, <laughs> o como é que tu me traz um demo? desse aqui? <risos> <risos> Ei, Fabi, aí, como é que tá a correria do. Pô, tudo ótimo, né, cara? Tudo a mil aí, um monte de coisa acontecendo. Sim. Sim. Tá muito bom. Podemos reclamar, não? Mas eu queria falar um pouquinho também, porque eu acho que a galera tá esperando um pouquinho da tua. De, de, de não saber o segredo porque o segredo não vai contar o segredo né eu tá? vou, pô. vai contar o segredo não, assim de cara é o <laughs> seguinte cara eu acho que essa coisa de compartilhar conhecimento é, é muito interessante porque você compartilha o conhecimento você não diminui absolutamente nada o que você sabe você ajuda as outras pessoas e não tá nisso né o fato de você conseguir realizar as coisas saber não quer dizer que você vai conseguir realizar são coisas muito distintas uhum. então eu não tenho absolutamente nenhum segredo assim é claro que tem momentos que você está dentro envolvido num projeto que não tem por que você sair falando até porque as coisas não estão realizadas ainda mas o que está realizado eu não tenho zero problema de compartilhar e tu acha que se tu mais compartilhar mais a uh... De repente, tem uma concorrência, alguma coisa? Ou não, não tem problema nesse sentido de concorrência? Ou tu acha que a concorrência faz o negócio crescer cada vez mais? Eu acho que a concorrência ajuda o jiu-jitsu como um todo, né? Sim. E acho que a gente ainda tem muito a caminhar no jiu-jitsu para que o jiu-jitsu tenha uma, um padrão de entrega, de serviço, que, que seja melhor. Então, eu acho que tá muito... A concorrência nunca é um problema, né? Sim. Quanto mais gente fazendo jiu-jitsu, melhor. Eu não tenho condição de... É, de atender todo mundo. A aliança não tem condição de atender todo mundo. A gente precisa de outras escolas fazendo um bom serviço também. Zero problema de compartilhar. Uma coisa que eu esqueci também, é falar do Superchat, né, Ô, Ricardo? O Superchat está acontecendo. Eu vou fazer uma pergunta que vai ser destacada a tua, né? No Superchat. Sim. E já já fala também um pouquinho. Falar dos patrocinadores também. né? Uhum. mas se inscrevam no canal, né? Inscrevam-se ah, no esquece. canal. Fábio, não sei se tu. Isso, tu fala sempre nos no, no, no teus. Porque redes eu não, sociais, é, eu não falo mais. Saber que faz muita diferença. Eu né? estou ligado, mas eu, eu também te esquece. Todo também. mundo fala, todo mundo fala, né? Então, e fica porque... meio, de novo, é. daí tu fala parece que tá falando por falar é. e as pessoas não, de repente não vão se inscrever, né? Mas faz a diferença. Faz se, a diferença. Se um pouquinho das pessoas tiverem ali só fazer o um cliquezinho, entendeu, Jacaré Ajuda Quanto bastante. Um fala, mesmo. as pessoas lembram. Agora quem tá assistindo, por exemplo, se a gente pedir para alguém as pessoas que estão assistindo, mandar e compartilhar com um amigos já vai ajudar bastante é, também. Exato. Vai nos ajudar muito, porque uhum. o cara pode estar assistindo, botar, apertar no. Ali embaixo tem o compartilhar. Apertou e não vai parar de assistir. Vai continuar assistindo. Mandar para os amigos e vai nos ajudar bastante é. e comentar. Porque a gente tem, não sei se você chegou a ver, Fábio, a gente tem o. Eu não gosto da terceira pessoa, né? Que o Vanderlei fala muito isso. Vem tirar foto com o Wand, vem tirar foto com o Vand, ele fala sempre em terceira pessoa. Ele não gosta de repetir também. Eu não gosto de repetir. <risos> <risos> não, repetir, eu repito muito. <laughs> Tem o Verdun Responde, né? Daí quando eu falar ah, Verdun Responde, por isso que eu tô falando em terceira pessoa, mas é o nome do quadro, então eu não tenho culpa. Sim. O que que tu... <laughs> o Fábio... Sim, sim, tá, Verdun, tá, tá bom, tá bom. Tá tá bom. bom. Então é isso aí, então quando as pessoas comentam com a gente, a gente pega as perguntas que não foram faladas aqui, e a gente hum. faz esse Verdun Responde, fica legal, porque a gente pega do positivo e do negativo. A gente hum. não pega só o positivo, a gente pega tudo. É né? claro. o Ricardo que... que escolhe, né? Então a gente chega aqui... Eu e o Ian, o Ian dá uma, começa a ler e a gente começa a reagir da, dos comentários, positivos, negativos, críticas, né? É. Sempre é, O Ricardo gente... faz uma edição bem legal. Muito assim. legal. uma musiquinha legal. de fundo, aí quando fala alguma coisa ele põe uma. É, é uma tá, bem tá, tá bem, bem engraçado, tá bem legal. A gente, tá legal, engraçado, a gente engraçado fez três também. episódios, né? Três, é, o quarto a gente vai é, gravar... É isso que eu ia falar. Tem três episódios, era para ter sido gravado um ontem, mas daí alguém falhou, alguém deu um para trás. Né? Alguém... Quem foi, será? Sempre você acontece. Acha? Sempre acontece. Sempre acontece. <laughs> Faz parte. Como é que é quando o aluno chega atrasado, não vai tomar bronquinha? Ou... Cara, você sabe que, antigamente quando você fala de, de atraso de atleta, é uma história diferente. Né? O cara que é um atleta está comprometido com o treinamento, ele não pode ter margem de atraso um minuto está atrasado para a vida, mas quando você fala de alunos normais que onde não é a prioridade da vida dele, o jiu-jitsu, isso é um complemento, o tratamento tem que ser diferente, o professor tem que ter essa sensibilidade, né? Então tem tem atleta que chega um minuto atrasado e fica sentado no banco, e tem o, o cara que é um cara normal uma mulher que trabalha o dia inteiro, que chega para ter de zero no final do dia e atrasa 10, 15 minutos e tudo bem, entendeu? O professor tem que ter uma sensibilidade nesse ponto aí. E a, é. e a regra no tatame, Jacaré, como é que é, é como antigamente? Porque eu aprendi a regra do tatame, a disciplina, de cumprimentar o professor, de não sentar com o braço apoiado no, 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 no chão, coisas básicas que eu aprendi hum. assim, né de cumprimentar todos os faixa preta no tatame. Ter, uh, funciona muito hoje em dia ou foi um pouco esquecido? O que tu acha, Jacaré? Não, a gente, flexi... um... a gente flexibilizou muito isso através dos anos, né? Antigamente o cara chegava atrasado, tinha que pagar sem flexões e coisas do gênero, né? Mas depois a gente começou a flexibilizar mais, porque houve um entendimento maior justamente do que o Fábio falou. Né? Quando é um treino só para atleta e o treino tem que começar às 10, o cara tem que chegar meia hora antes, para poder se arrumar, colocar o kimono. O pessoal gosta de, de colocar esparadrapa no dedo, enfim, cada um tem o seu ritual antes do treino, né? Tomar um, um café, tomar um pré-treino, o que seja. Agora. A pessoa normal que vai ali só para treinar, a gente depende de trânsito, depende de uma série de fatores. Então tem que haver uma flexibilização. A gente não pode ser caxias nesse ponto. Então o negócio mudou. Hoje em dia é muito mais é, flexível, né, vamos dizer assim, e muito mais tolerável uhum. os atrasos. O cara às vezes perde um pouquinho do aquecimento, aquece um pouquinho, entra na posição ou começa na posição. Nós temos que receber o aluno sempre bem, essa é a verdade. Então mudou muita coisa, né? Da, mudou muita coisa, é. Por exemplo, essa coisa, Fábio, de botar o braço apoiado no chão, tu chama atenção quando tu vê? Não, você chama atenção, cara, por uma questão de segurança é. do aluno, né? É. É. Então é, é claro que toda essa parte marcial e toda a parte do respeito, da hierarquia, ela está presente na academia. Uhum. Você tem as faixas por isso, quer dizer, você ter... se entender a importância de um faixa preta no tatame, tudo isso é, é, é importante do aluno vivenciar. O que eu não gosto muito é a ideia de que o faixa preta é alguém superior. Né? E eu acho que a gente vê muito isso no jiu-jitsu: as pessoas que botam a faixa preta e acham que elas são agora. Elas se, elas se botam num pedestal, muitas vezes por uma insegurança, né? a pessoa quer se proteger. Uhum. Né? Está na página 5 do manual, né? Uhum. papelzinho <laughs> tá? é, é, é a, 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 a faixa preta olhou. A faixa preta virou uma proteção para o cara, ao invés de daquilo ser um símbolo de humildade, de que você nunca é bom o suficiente, você nunca sabe tudo, e você está ali para compartilhar e para ensinar. As pessoas começam a ter uma vaidade excessiva, não querem se expor, então a faixa preta não quer permitir. Vou te dar um exemplo tem academias que é proibido um menos graduado chamar um mais graduado para treinar. Isso ah, é eu, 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 eu aprendi assim também. Pois é, o que, que é isso? Isso é uma proteção do faixa preta, ah. entendeu? Porque tem o, quando você era faixa roxa, por exemplo, o faixa preta olhava para você e falava, pô, eu não quero treinar com verdão não. Eu vou passar uma vergonha que vou bater pro verdão, pro faixa roxa. Como assim? Não entendi isso, pai. eu é. não posso convidar é uma que pessoa eu, que tem uma faixa. Maior... Em algumas academias ah, o que não acontece na nossa, ah, você não pode convidar um atleta faixa preta. Para treinar, se você for faixa roxa, por exemplo. Porque tá. eles entendem que isso é uma falta de respeito. Ou seja, você está colocando o faixa preta numa condição que ele escolhe o treino dele. Né? Então, ah, o faixa preta, se ele quiser ir com, com o verdão faixa roxa, ele vai. Mas se ele não quiser, ele tá protegido. E eu sou totalmente contrário a essa política. Acho que todo mundo é igual. entendeu? O fato de você estar tá amarrando uma faixa preta na cintura não quer dizer nada. Você está na aula, todo mundo deveria ter o direito de convidar para treinar e você tem o direito de falar não. Né? Sim. Se o Viedum me chamar para treinar, eu vou falar: não, muito obrigado, não quero treinar contigo. <laughs> Entendeu? Pita, falar, já falar alguma coisa? É, eu concordo com o Fábio. Agora, dentro de uma, de uma lógica que o, o menos graduado ele não pode ser aquele cara abusado que ele vai chamar o faixa preta, às vezes o que, que acontece? O cara faixa preta está voltando, não é um faixa preta competidor. Então, o cara que tem aquele espírito meio ruimzinho quer chamar o faixa preta, pra... entendeu? Numa. Mas isso tudo depende do ambiente que você cria é, no exatamente. tatame. Se você for um bom professor e criar um ambiente sadio, nunca vai haver essa falta de respeito, né? Criada, mas sempre uma coisa positiva, pô. O menos graduado, pô, vamos dar um treino aí, eu canso mesmo. Eu aí já já coroa e faixa vermelha e branca, que não é nem, nem mais preta, que os caras voltem e meia, pô, e aí, mestre, vamos dar um treino e tal, eu vou numa boa, entendeu? Se eu não tiver a afim de ir, eu também falo não, pô, tô cansado, vou dar um tempo, o ou, ou que uhum. seja, mas dentro de um, de um respeito mútuo, né? É, acho que o Jacaré tocou num ponto importante, né? Esse, esse ambiente que você cria na tua academia faz com que, Obviamente, o menos graduado, quando vai chamar um graduado para treinar, ele chame dentro de um de um total respeito. sim E da mesma forma, o graduado com o menos graduado também. Uhum. Né? Porque o, o, o menos graduado pode querer crescer em cima do faixa preta e o faixa preta pode querer ficar fazendo covardia com os menos graduados. Uhum. Quer dizer, tudo é como você constrói. Quem já viu claro, tudo é como você constrói o ambiente da tua escola. Né? Eu acho que por isso que tem que ter essa. Eu acho que o respeito não tá na faixa que você amarra na cintura, né? O respeito tá na como você se relaciona com as pessoas. É legal porque o Ian, o Ian tá fazendo Muay Thai agora, né? Com o, Fabio, com o mestre Rangel. E mais Jiu-Jitsu, zero, né? Jiu-Jitsu. Zero por causa do, do ombro que sai do lugar muito fácil. Mas queria muito aprender, cara. Ah, mas <laughs> O tá já viu sair tudo. <laughs> Puxa tá mais para frente, página 17, eu Isso, acho. isso, isso eu com conversei já com, com o mestre Rangel, porque na Tailândia não tem a graduação. E aqui tem e eu perguntei, ué, mas por que, que lá, que é onde foi criado o esporte e tal, ele falou exatamente por isso, porque lá é tratado como uma arte marcial. Uhum. Aqui é um esporte. Uhum. Então aqui eu tenho que ter essa, esse controle, é, beleza, eu ponho o, o ponta-preta na frente pra correr, pra ele puxar, o pessoal que tá atrás sabe melhor como alongar, como não sei o quê. É pra eu uhum. saber quem que eu vou botar pra treinar, é, vou botar o cara pra, pra chutar o taipad, enfim. Então, é, é. aqui. E, e tem graduações diferentes no Muay Thai aqui também, né? Então, ó, o na academia do mestre é uma coloração, tem outras Sim. que são diferentes, então. Depende da escola, né? é. E se você for na, na origem do jiu-jitsu também não tinha a quantidade de faixas que existem hoje, né? A, a última mudança da federação, por exemplo, no na faixa etária infantil das crianças foi gigantesca. Antigamente existia amarela, laranja e verde para crianças de 5 a 16 anos. Né? Imagina que Garoto ficava na faixa amarela a vida inteira, entendeu? Extremamente desmotivante. E depois a federação começou a colocar a para cada faixa dessas são três: amarela com branca, amarela, amarela com preta, vermelha é com branco, laranja com branco, laranja, laranja inteira, laranja com preto. Se aumentou a quantidade de faixas e eu acho que a, a explicação da graduação em, em ter várias faixas está muito, em, obviamente, dizer quanto tempo você tem naquela estrada ali com né, é a sua experiência naquilo, se você já é um cara que as pessoas devem olhar e se espelhar, ou se você é um iniciante. Então, eu acho muito importante ter a graduação. Fora que é um fato de um fato motivacional, né? você nunca está tão longe do teu objetivo, que é a faixa preta, porque todo mundo que começa no arte marcial acaba tendo a faixa preta como objetivo. Quando você chega nela, você entende que o objetivo não era aquele. Né? Você já nem lembra mais que o objetivo era a faixa preta. Hum. Você... Entra numa outra estrada, um novo aprendizado, mas eu acho que é importante se ter as faixas por esses dois motivos, né? Um para contar para para todo mundo quem é quem dentro daquela história ali, e o segundo, porque é motivacional, quer dizer, são, são metas mais curtas, né? Eu concordo com o que é pode... Legal né? pode né? do, pode do motivacional, recorrer. porque eu fiz um ano e meio, mais ou menos, de boxe antes de começar o Muay Thai. E cara, eu sempre fui muito disciplinado na questão do esporte, eu, no boxe no início, meu Deus, eu acordava e yes, hoje tem aula de boxe aí. Feliz e da começou vida. a chegar um momento que, tipo, eu já tava acordando no sábado para treinar, falei: "Putz, será Ou Não saia da noite, não saia da noite". É, aí depende, né? <laughs> e no Muay Thai eu tenho, não é? cheguei nesse momento ainda, já tô há um ano e meio também fazendo e não tô nesse momento ainda de acordar e falar: putz, hoje tem treino, eu tô acordando sempre querendo treinar, Motivado. sempre motivado, não sei, claro que a questão da graduação interfere, mas tem várias outras também porque eu vejo que no esporte no Muay Thai tem muitas outras armas para se usar, muito muito mais coisas para se aprender. No meu ponto de vista, Sim. né? Lógico, boxe tu vai aperfeiçoando muito várias, várias técnicas, mas no Muay Thai tem joelho, é, canela, cotovelo e aí por diante. E a, a questão também da da parte de do footwork ali foi muito difícil para mim questão de step para poder Joelhar essas coisas assim, né? É, mas eu não sei por quê, porque o Ian, a Fabio, tem que ver, ele é faixa preta no, no, no snowboard, é impressionante. Uhum. Ele anda no snowboard, eu pensei que ele ia ter mais facilidade, né? Mas tu teve um pouco de dificuldade então quanto no, no no Muay Thai. No Muay Thai eu tive bastante dificuldade com a parte do da perna, assim, do footwork, mesmo do. Até hoje. Mas tem talvez porque de... você já já viesse com um background do box, né? É, então. E aí ah, ah, pode ser também, pode. Você é. tem que desaprender uma coisa para botar outra nova, total, né? Total. Eu Acaba queria você perguntar tendo aqui rapidinho é, sobre o áudio, tá tudo certo? Tá tudo certo? áudio? Pergunto pra galera se está tudo. Compartilha, galera, e participe cara, do nosso. A gente... Não e falar do é, não é, falou do patrocinadores, patrocinadores, né? É. Queria como? falar rapidinho, você falou no começo, né? É, é como a gente. Essa foi porque hoje a gente começou um pouco mais cedo do que o horário. Então, é. deixei para falar os patrocínios sei, um pouco mais. Na acho que a gente começou um pouquinho mais tarde do horário. Não, ó, 8, é, 6 e 10 agora, já estão a mais de 10 minutos. Né? Não, está há dois minutos conversando. É. Vai, vai, vai então. Então, Por... agradecer primeiramente a Revito, né? A Revito é uma agência que faz é, tráfego pago, então eu acho que eu até queria conversar contigo sobre isso, que tu tem o teu próprio curso, né? Sim. Então, queria saber um pouco mais desse curso. E tu deve saber muito bem que a parte do tráfego é muito importante para que isso chegue a um número máximo de pessoas. Né? É, então... funda é fundamental né? e a questão do tráfego, que é uma... Por mais que você aprenda, estude e saiba fazer, é muito dinâmico. né? Você pode saber o conceito, mas o algoritmo muda o tempo inteiro. Então, o que funcionava no Facebook há um ano atrás não funciona mais. Os gatilhos que as pessoas caíam Há um tempo atrás, já não cai mais. Então você tem que estar o tempo inteiro né, revitalizado e realmente imerso nisso para fazer um bom tráfego. Né? Eu já fiz vários lançamentos sozinhos, mas hoje eu acho muito difícil de fazer. A gente tem que ter sempre um profissional conectado ali para cuidar dessa parte, que é muito importante. É, exatamente. É o que eu sempre falo, cara, tu pode ter um produto impecável, é, uma venda muito bem feita, mas se essa venda. Se tu souber vender, né? No caso, ah, você uhum. vender esse produto mas se ele não chegar ao número máximo de pessoas para você alcançar aquela venda não vai não vai alcançar o que você almeja né então não, hoje a em dia trabalham desde faz, um trabalho desse, faz é, tempo então gente tá. a gente já tá com a Revito há dois anos trabalhando em várias vertentes é, e o trabalho deles é muito bem feito a gente vai começar agora inclusive a fazer um teste no canal uhum. né? a gente vai vai investir um, uma verba para fazer um teste de tráfego no canal também legal para para as nossas histórias e ensinamentos que das pessoas que a gente traz aqui sair uhum. para para o máximo de pessoas possível. Tem também a ONIC, né? A ONIC é uma plataforma de NFTs. Tá estava explicando para o mestre Jacaré. É, então, é um pouco... Complexo. Complexo, complexo assim, é. né? Mas digamos que é uma arte digital, né, mestre? Hum. Então, hoje em dia, você... Da mesma forma que você pode ter um quadro na parede, aquele hum. quadro ter sido feito pelo Picasso, hum. você pode ter um print dele também, a pessoa imprimiu aquele quadro e botou lá, é, né? Um, é Umas pessoas vão saber que é original, outras não. Mas a, a arte digital hoje tá vindo com muita força, não só para essa questão de ter a arte, mas de poder utilizar no meta, né? Uhum. No metaverso, que é um mundo né, que quem já tá utilizou. Tá vindo, que tá vindo. Que tá, tá ve Já veio, né? Você <laughs> já, já botou tá, já tá o aquele, não botei o óculos ainda. Né? Aquele óculos é impressionante. Quando eu é botei mesmo. ali, eu comecei a. mudou minha cabeça, assim. Porque a gente já faz tu isso. Tu tá aqui já. ou tu tá lá. Agora. Agora, agora eu tô aqui <laughs> mas eu, é que a gente já faz isso e não percebe é. tu joga teu videogame lá cozinha é. com, com Macru todo dia à noite você no... põe o fone Putz. é como se tivesse lá com eles é. eu tenho o meu melhor amigo lá dos Estados Unidos que eu jogo meu Apex o Luke aqui que eu jogo o Apex cara às vezes nem dá muita saudade porque eu tô com eles falando eu sei tudo que aconteceu com eles no dia a dia a diferença dessa agora é que você vê né você tá ali você tá vendo o seu amigo junto no é. ambiente 3D Uai, que loucura e o. As NFTs você pode estar com, por exemplo, usando a, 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 a skin né? ou a carcaça do Verdun, por exemplo. Mongolão, a... Exato. Bem mongolão. Pode... Exatamente. <laughs> e a ONIC é a primeira plataforma de DNFTs. Então as NFTs elas são dinâmicas, elas desenvolvem com o sucesso do atleta. Então chega um atleta, é, ganha uma luta, é, você sai do level 1, vai para o level 2 e vai aumentando o valor. Mas não cai mais. Exatamente. Só, só sobe. Então, hoje, é que tem a diferença do mercado, né? Eu Posso comprar porque tá escasso, todo mundo comprou as que já tem, e eu, a pessoa que já tem vende por um valor maior, mas tem a questão da pessoa que já tem e ter ela num nível maior. Então uhum. é mais uma forma de, de monetizar. Né? E agradecer também a PCIS, que está com a gente já desde o início. Sim. É, e a Verdunware, que está com cupom de desconto aqui é, no Não, mesmo, QR né? Code é, uhum. NM... NMV20. Então... Vão lá, já estão quase acabando as peças. A gente agora também está sendo, tá entrando na Centauro com as peças da Verdun R. Então estamos crescendo bem rápido também. E a Revito vai começar a fazer também o tráfego da Verdun R. Beleza? Boa. São os patrocinadores é isso. E também falar para a galera compartilhar ainda mais uma vez, por favor, para o pessoal que entrou agora e fazer parte do nosso do nosso super chat aí que pode estar tá entrando no próximo Verdun Responde. Eu queria saber, uh, Fábio e Jacaré, sobre a aliança, né? Como é que veio esse nome para a galera entender um pouquinho mais e, e, e ser e essa, né, de, imagina ser a melhor equipe do mundo, né? São 13, 13 vezes campeão mundial. E eu falo com orgulho porque eu faço parte do time, é. né? Sou do time, né? E a gente quer sair desse número logo, né? Esse número não tá muito legal. Ah, é. <laughs> 13 meses. Já falaram o número do episódio, não? É? Já falaram o número do episódio? Esse aqui? É 13, né? Eu vi, né? Quase que eu não vim. <laughs> Mas... A gente que esperar pra ver no vídeo. É, deles. quase que é. a gente faltou. Bom, o Fábio viu lá. Não, acredito. Perdão, é. não vou mais. Mas não faz assim, não faz assim, que tá tudo certo. Eu tô fazendo aqui o teu entrecô. Fala, Fábio, como é que tem. De ser a melhor. É... Pode ser qualquer uma das duas, gente. De ser a melhor. É... Equipe do mundo do jiu-jitsu, das maiores artes marciais do mundo, né? E imagina. É um número muito expressivo, porque a, a segundo colocado é. A tem, barra a barra São sete, é. E são sete. Olha a diferença, é o, é o dobro, né? É. Eu posso explicar rapidamente como foi a. A, a fundação da Aliança, né? Porque. Começou comigo, né? O Rolls morreu em 82, eu em 85 comecei a. A dar aulas, né? Eu fui o último faixa preta graduado pelo Rolles e 85 eu comecei a dar aula sozinho, A princípio para para uma academia no Leblon e depois para uma outra academia de judô Ipanema e terminou que ali Ipanema, professor de judô saiu o Alípio e eu fiquei com o jiu-jitsu que encampou todas as artes marciais que eram ensinadas antes. E aí o o negócio foi, foi foi engrenando, foi foi fluindo. As competições começaram a acontecer. Em 89, o Fábio foi graduado da faixa preta. Ele já dava aula no Clube Federal, já tinha uma equipezinha dele. No Rio de Janeiro. No, no Rio, Rio de Janeiro. Nós nos juntamos e fizemos a, a Master, né? Porque eu nunca quis continuar com o meu nome Jacaré na porta entendeu sempre quis fazer uma coisa mais democrática, que o Fábio também pudesse é, sobressair e não ficar aquele negócio daquela egocentri egocentricidade, né? naquela Sim. egotrip de ficar só comigo, jacaré tem que ser... Enfim, e aí fizemos, e aí depois o Alexandre saiu e fez uma outra academia do Leblon, e o negócio começou a, a fluir, e aí nós resolvemos fazer aliança, que era unicamente uma equipe de competição. Então eram as pessoas que eram mais agregadas a gente e nós fundamos a aliança ali naquele momento. Que legal, mas por que aliança? Então, é a que... gente teve várias discussões, né? Só para pegar um ponto aqui do Jacaré levantou, eu acho que esse essa decisão dele, claro que ele na época era o é, é o mestre era na época né, com ascendência muito grande sobre a gente e a decisão de não botar o jacaré à frente da, do nome da academia talvez tenha sido uma, uma decisão é uma, uma grande lição de liderança né de, de sabedoria porque quando você bota o seu nome próprio você cria uma, uma um teto né? as pessoas têm que estar sempre embaixo de você você não deixa as pessoas brilharem você não cria novos líderes então, a liderança que não cria líder, ela morre. O jacaré, com essa atitude, fez com que eu pudesse brilhar, com que o Alexandre pudesse brilhar com tantos outros pudessem brilhar. A aliança é de todo mundo. Né? A gente estava ali naquele momento e a gente fez a fundação, mas a... ser parte da aliança é para qualquer um. Os atletas, os campeões da nossa equipe têm mais destaque pelo trabalho individual deles. Mas ninguém abafa o sucesso de ninguém. Né? Isso parte dessa decisão do jacaré lá de trás, quando a gente decidiu fazer. O nome Aliance, depois de vários brainstorms de, de que a gente deveria chamar essa equipe, eu acho que ele representa justamente essa aliança, essa união dos alunos do Jacaré. A gente surgiu para ser a maior equipe de juiz do mundo, essa era a nossa única. Nosso único objetivo, nossa única pretensão. Esse é ano, Fábio, desculpa. 93. 93. Né? Então, eu já tinha me juntado com o Jacaré na Academia Master, que já tinha esse nome genérico também. Não me lembro. Né? E aí, o Alexandre tinha Strike, os nossos alunos começaram a se enfrentar uns um contra os outros. que não tinha muito sentido pra gente, né? a gente era criado junto, era tudo mesmo, a família e tal. E a gente já decidiu juntar todo mundo em cima, do, embaixo de uma bandeira só. E aí, o, o Aliance tinha essa coisa de, de ser uma aliança de todo mundo, né? e por isso ficou né não num... é engraçado porque quando você, quando você vai estudar a, as marcas né as grandes marcas as coisas são sempre assim né você vai estudar a história da Nike ou como é que surgiu a Nike tinha que mandar o, o logo dela tinha tava acabando o tempo não sabia como fazer o cara fez o o logo aí ah, mandou só, o bichinho. pagou acho que foi 15 dólares tipo e de repente porque o que acontece é o que importa é... É o que está por trás, né? Não é exatamente o nome Aliança. Né? O nome Aliança acabou por ser um bom nome. O logo da águia acabou por ser um triângulo, um triângulo com a águia dentro. Acabou por ser um símbolo importante, né? O triângulo são três pontas, é o equilíbrio. A águia é um animal sem predador. Vai, tudo, é tudo legal. acabou funcionando para a construção do branding. Mas o trabalho por trás é que fez a diferença. Né? A gente conseguiu os resultados que a gente conseguiu. E, e, e conseguir manter a filosofia da primeira escola de Jacarela de Panema e, e principalmente conseguir permanecer junto por 40 anos, eu acho que essa consistência é o que faz a gente ser diferente dos outros. Esse é, trabalho, é. esse trabalho por trás que você fala, é um pouco do que você ensina no seu Infoprotudo de Viver de Jiu-Jitsu? Olha, o Viver de Jiu-Jitsu, ele, eu tenho, na verdade, eu fiz dois cursos de gestão de academia. Qual foi a ideia disso? Quando eu consegui descobrir um, uma forma de fazer a minha academia ter sucesso e eu atingi o, o número máximo de, de alunos possíveis né, no meu espaço e tal, eu falei, cara, eu preciso compartilhar isso. Né? E aí, o eu, que, que, eu que, que é importante nesse processo de construção de uma academia de sucesso? Eu botei no Viver de Jiu-Jitsu. E, e era, um, era um curso baseado em três pilares básicos, que era a estrutura técnica, a financeira e o marketing. Você ter sucesso na sua academia. Uh, a gente ficou alguns anos fazendo isso, depois eu entendi que o problema era muito maior do que simplesmente aquilo, e eu criei o Tatame Negócio, que é um curso que, inclusive, está com inscrições abertas. Quem tiver interesse, só no meu, no meu Instagram lá, o link tá na bio. Vou colocar também é... no, na descrição, Ricardo, tá bom? É... Depois bota ali na descrição ali, o. O Tatame Negócio tá com inscrição é... aberta, que é um curso um pouco mais amplo, são 37 aulas gravadas, tem três mentorias ao vivo. Sou eu, Luiz Amoroso, que foi o meu gestor na época que eu comecei a realmente estudar sobre gestão de academia. Então a gente faz esse curso junto. Tudo isso faz parte de um grande pacote de, de como viver de jiu-jitsu. Né? O que, que você precisa saber para viver de jiu-jitsu? Você precisa saber gerir uma academia. Você precisa saber como dar aula. né? Então o como dar aula está muito ligado na metodologia que a gente desenvolveu. Então a forma que as academias alianças funcionam, é, elas estão alicerçadas numa metodologia que entrega um bom jiu para todo mundo, não importa onde você esteja, hein? em qual academia aliança você é frequente. A gente, a gente dá para os nossos professores um, um sistema de aula que é vencedor, que funcionou na academia do Jacaré, que funcionou na minha, que funcionou em todas as nossas escolas. Quantos países hoje... É, a gente está em 29 países. 29, Nossa, pode quantas quantas filiais? 300 filiais. 300 filiais? 300 filiais. Olha só Não. que é legal. É, Trabalhinho quando... de quanto tempo? Não, então, aí você vê, né? De é, tempo, desde, desde que começou, desde que a Aliança foi fundada, a gente vai fazer 30 anos ano que vem. Olha só. Mas você pode andar mais mais sete anos para a data que o Jacaré montou a academia dele em 85, em Ipanema. É. Né? Que é o início realmente de tudo. Onde a gente começou a treinar, onde teve ali a primeira turma e tal. E, e, é, e é legal olhar, porque quando a gente conta essa história hoje, e eu tenho feito isso de, de maneira bem frequente, né? não, não só no jiu-jitsu, mas no, no mundo corporativo em geral, os caras falam, cara, esses caras montaram uma, uma, uma empresa global. Né? A Aliança hoje é uma empresa global, ela está em 29 países, ela fala com culturas diferentes, né? ela tem uma padronização de entrega do jiu-jitsu e a gente vem, obviamente, desenvolvendo isso cada vez mais. Né? Então, é, a gente cresceu de forma obviamente é muito orgânica, às vezes muito desorganizada, mas a gente teve a capacidade de alguns anos atrás, cara, sentar e, e regrupar, né? Falar, cara, peraí, o que, que a gente tem que organizar? Quem que vai conseguir ficar dentro dessa organização, quem não vai conseguir. E, e a gente está tocando o barco de uma forma hoje muito mais organizada do que era antividade. E, e nas palestras tu fala sobre isso ou não? Ou pode ser outro assunto, depende de liderança? Não, eu, eu sempre. Conto a minha história, porque eu acho que, de como eu aprendi, como o jiu-jitsu foi importante na minha vida. Mas o tema normalmente é a liderança. Né? E eu acho que o jiu-jitsu ensina muito pra gente. Né? A gente tem as mesmas dores que, que um CEO de qualquer empresa tem, uhum. que um empreendedor tem. Né? De você entender como é que você fica confortável no desconforto, como é que você age sob pressão. Como é que você se torna resiliente, como é que você se acostuma com a derrota, como é que você se acostuma a ficar num lugar que as pessoas não conseguem ficar muito tempo, né? Que é o extremo, que é o caos. Sim, sim. E a gente lutando a vida inteira, vai passando por isso 300 vezes, até uma hora que você fica... Você mostrou hoje um vídeo de você um dia antes da luta com o Caim Velasquez, cantando e se divertindo. Aquele nível de relaxamento é só pode acontecer em quem está muito confortável Meu num gente, lugar boa. que ninguém ficaria. Né? E esse tipo de, de capacidade, eu acho que é o que falta muito para muitos líderes, para muitos executivos, para muitas pessoas que, e acho que para todo mundo, na verdade, acho que o jiu-jitsu é uma, é uma grande ferramenta né, cara, desenvolvimento pessoal. É esse jiu-jitsu que a gente tenta entregar nas nossas escolas hoje. Mais do que um jiu-jitsu voltado para a defesa pessoal, como já foi, mas eu acho que o defesa pessoal é um bônus. Você vai aprender a se defender de qualquer maneira. Sim, né? é verdade. Mas eu acho que o foco é no desenvolvimento individual. Né? Quais são as experiências que você passa ali dentro do jiu-jitsu? E que te faz uma pessoa melhor, né? Vai, realmente é. faz mesmo. Eu me sinto um cara, né? A gente discutiu gente bastante isso na criação da palestra do, do Verdun, né? Em que momento hum. que foi que, que ele simplesmente ter ido lá por um dia e ter tomado lá aquela história que ele já contou um monte de vezes do triângulo, do, do ex-namorado da namorada e tal. Que momento que foi que ele chegou, fez aquele Passou a treinar todos os dias, quatro vezes por dia, e a gente percebeu que antes desse momento ele estava numa fase com pouca disciplina, com, com as regras que eram as regras da rua, que não tinha muita regra, que ele ia a hora que quisesse, faltava aula, e ele chegou lá nessa parte que vocês estavam mesmo falando antes de respeito ao, ao mais velho, respeito ao cara com mais graduado, é, cumprimentar todo mundo. Então hum. a, gente, a gente meio que notou. Nesse momento que aquilo prendeu muito, muito ele, né? Dos nossos é verdade, tem toda a razão. É eu sou muito grato pelo jiu né? apesar de eu fazer tudo hoje, um pouquinho, né? Muay Thai, Wrestling, boxe, muay, tudo, né? Mas na verdade, mesmo que me... aquela frase que todo mundo fala, o jiu -jitsu salva e salvou mesmo. É. Eu posso dizer, porque realmente você poderia estar em outro lado agora, porque eu andava na praça o dia inteiro, ficava me drogando, brigando, fazendo tudo que. Posso imaginar na praça e quando eu conheci o jiu-jitsu, mudou minha vida completamente, né? Estou aqui com um podcast próprio, né? Já, já... Não, mas vamos mudar um pouquinho do assunto, assim, só pra... o Assunto não, mas. Uh, uh, eu quero saber se o mestre Jacaré tem alguma técnica para aquele cara, porque as pessoas que estão nos assistindo, não é todo mundo que faz jiu-jitsu, a... de repente a Maria gosta de jiu-jitsu, faz, conhece, mas. E quando chega aquele cara com o Kimono fedendo, como é que se faz? Qual é a técnica dizer é assim, ó, do nosso. Vai lavar o kimoninho? Como é que seria a técnica? Eu queria saber dos dois. Qual é a técnica que tu usa, mestre, para dizer assim, na elegância para ele? Vai lavar o kimono, querido. Ou tomar um banho. Na elegância é difícil, né? Como é que seria, Como é que seria? Porque... Eu, ó, eu vou te falar. Então, deixa, eu, deixa eu fazer uma pergunta pro Jacaré, para ele contar uma, tá bom. uma história boa. Que o Jacaré talvez tenha sido o cara que mais recebeu maluco na academia. Ele é um os para-raios de maluco, né? é, é o, é o, é o Jagané, que chegava gente, de maluco? Mas a 80 é academia, isso, ali, Ipanema ainda. Panema, Panema. Aí, ali foi o auge, mas Ele recebeu o maluco e continuou a vida inteira recebendo. É, continua recebendo. É, continua até hoje, né? Os malucos adoram ele. Mas tem, eu acho que o, o maluco mais icônico que a gente recebeu lá foi o Luiz Adone, né, gente? Luiz Adones, Conta foi a história do Luiz Adones. Luiz Adoni, ele. Ele era um, um rapaz né, que ele treinou antes até com o com Pinducão, né, com Pinduca e tudo, e depois ele apareceu lá na nossa academia. Mas eu acho que ele já estava numa fase da, de uma doença progressiva, uma esquizofrenia é. ou algo desse tipo. E a princípio eu não percebi, né? eu achei, Pô, esse cara é meio doidinho, mas 90% aqui é. <laughs> é muito diferente dos outros, mas depois ele começou a dar, a dar sinais, né, mais assim latentes da, da, da doença. E um dia que foi assim um, um divisor de águas, ele chegou de, de óculos escuros. e a aula era de dia, era um horário de manhã que nós tínhamos. Se eu não me engano era 10 da manhã o treino. E aí ele Bom, chegou de óculos escuros, tá sol, né, Rio de Janeiro, sol e calor. Vai trocar de roupa, vai deixar o óculos no vestiário. Ele trocou de roupa, botou o kimono e voltou de óculos escuros. Não. De e que eu tem... falei, ô Luiz, tá de óculos escuros, por quê, pô? Tá dentro da academia, tu vai começar a treinar agora. Ele falou, não, mestre, eu vim aqui pensando aqui que eu pensei comigo a noite toda. Será que hoje o senhor vai dar alguma defesa contra machine gun? Mas... Aí eu falei, defesa pessoal para metralhadora, que você está querendo falar? É, machine gun. Então eu já estou preparado. Eu falei, bom, então tu acha que com óculos escuros você vai aparar bala? Não, mestre, mas ajuda muito. E aí eu percebi que eu estava lidando... Um outro louco nível. De outro nível, né? Outro, outro, nível, nível, outro, é outro nível. nível. Outro nível de maluquice, né? <laughs> é, e aí, queria... me fala aí como é que é, é, tem uma técnica assim, porque às vezes acontece, né? O cara uh, pega, entra com o um kimono e, e não, não lava ou é relaxado mesmo. Como é que funciona essa parte dessa. Então, você sabe que cê, esse tipo de problema, quando você. Você pode prevenir? Porque eu acho que. Você chegar... É sempre uma situação constrangedora, né? Mas na parede da academia de todas as nossas escolas tem lá as regras do tatame. A primeira Exato. é que você não pode estar com o kimono rasgado, com o kimono sujo, com o kimono fedendo, né? Então, já tá ali, entendeu? O, é. Isso não acontece. E eu entendo que isso antigamente era muito mais comum. Muito ah. mais. Antigamente o cara ah. tinha um kimono, treinava a semana inteira com o mesmo kimono, né? Ah, eu lembro que, pô, o meu quarto... Eu morava com, me, com meus pais e dividia o quarto com meu irmão. E meu irmão também treinava. A gente, nós, e a gente treinava de manhã, e de tarde e de noite. Então a gente tinha, sei lá, cara, 10, 12 que pendurado pendurados nas portas de armário, no, na janela. Era um futum, pra gente tinha um rato morto dentro do quarto. A gente não sentia, né? <laughs> lá tá acostumado. acostumado. Mas os pais. Nossa, lá, meus os pais, pais queriam poder. morrer. <laughs> então é, é. Mas acho que isso mudou hoje, né? As academias são muito mais confortáveis, as pessoas têm muito mais consciência. É. É, então, na minha academia, não acontece uma cena dessa de chegar um cara com kimono. Os próprios garotos da competição, quando eles treinam e vão fazer uma aula seguinte, cara, eles saem, tomam um banho, botam um kimono limpo e vêm a aula, entendeu? Não tem a menor condição do cara. Porque tá o contato com o kimono. é muito próximo, é um contato é. direto, né? Imagina então, se chegar Imagina limpo, com, limpo, com a mulher um... também, né? É. Porque às vezes o homem nem se importa tanto. Claro que sim, mas, pô, uma mulher, treinar com uma mulher assim, pô, é, é horrível, é, né? Imagina você chegar sequinho para começar a ter um aquecimento, de repente tem que botar a mão num cara com o controle molhado, entendeu? É desconfortável e... para qualquer um, é. né? Então isso não acontece mais, mas se acontecer, eu, eu mandaria trocar o kimono. É, Na... a, gente, a gente tem que ter um papo com cara às vezes, né? A minha é. filha me ligou no outro dia, furiosa, né? E a minha filha, ela é muito, assim... Vamos supor, ela é americana, então... É um pouquinho, vamos dizer assim, germofóbica, entendeu? Ela. Pô, papai, fui treinar com esse cara, mas o cara tava fedido, mas um fedor. Mas o que que eu faço? Eu é conversa com o Léo. Não é você que vai dizer que o cara tá fedido, que o Kimon tá fedido. E se é sempre o mesmo personagem, conversa com o Léo para conversar com o cara. Às vezes o cara tá. Está indo trabalhar e não tá tomando cuidado, deixa o kimono no carro, porque tem muita gente que isso acontece, e a pessoa às vezes ela não se toca, mas é uma coisa desconfortável, como Sim. o Fábio falou, né? Hoje em dia a higiene é muito melhor, mas às vezes. Tem pessoas que não, não, não se enquadram totalmente nessa regra, é né? É verdade. Pô, o americano, então, você entra no carro do cara, não é um fato nosso aqui no Brasil, mas lá na América o, o cara é todo, sabe, bem vestido, coisa e tal, senta no carro, é resto de comida, é café. É ah, também. pô, mestre, desculpa aí, sabe? É, pô, carro de trabalho. Pô, não tem essa, né? O cara tem que ter uma higiene é. para é é que dele, ah, mesmo. Como é que não é aquela doença que tem que as pessoas guardam lixo dentro de casa? Como é que se chama aquela tem uma Tem um programa. Order. Que, é, mas em português tem um nome, não? Tem um nome que as pessoas guardam a, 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 tudo que não consegue jogar nada fora. Acumuladores. Tem. Acumuladores. Né? Acumuladores, né? Acumuladores é. É bom. Acho que tem é, é que não se vê muito no Brasil ou tem mais nos Estados Unidos que aqui no, no Brasil? Que tem que gosta, aqui pô? também. Tem, tem também mais. Lado, mas meu seria meu mais jogo, as pessoas bicho. que têm menos condição de. Se contar, se contar bolsa e sapato, eu vou botar Carolina, né? <risos> <risos> Bota... Eu mas vou tem, botar. Eu, também. Também. eu me lembro dos Estados Unidos que eu olhava o programa que é lixo pra tudo que é lado. É. Daí as pessoas vinham, Tinha um programa pra limpar e pra ajudar é. a pessoa, né? Tinha uma, é. alguma coisa assim, né? É mas é uma loucura esse negócio. Eu tive né? um aluno assim que faleceu. Ah é? Pô, que era um no cara meio da es es Espetacular, mas você chegava na casa dele e era um horror. O cara tinha de tudo na casa e não jogava nada fora. Que loucura! Não isso, era cara. assim ao ponto de ser uma coisa tão uhum. surreal não era como tão Era do chão assim. É, era pra isso. mas, né? mas <laughs> tinha bastante tralha ali que dava para jogar 90% no lixo. E Fábio o negócio da do programa que tu tem, né que eu acho tão legal quando tu fala na, nas redes sociais o Fábio, ele, ele usa muitas redes sociais, mas ao mesmo tempo tu, te, não, não critica mas tu tu usa o necessário né Fábio, tu usa o necessário, porque tu acha que todo mundo tá viciado hoje em dia nas redes sociais no telefone, Olha, o, cara... tu acorda e pega o telefone? Então, eu tento evitar, mas... mas a pergunta tu acorda e pega o telefone? Não, eu não acordo e pego o telefone mas eu vejo o telefone bastante né? acho que não, você não tem como não estar conectado. O que a minha crítica é que eu acho que você tem que ocupar o seu tempo de forma produtiva para que o, o tempo que você usa no celular seja o tempo que sobrou. Né? Uhum. Então assim, eu não fico no celular e deixo de fazer minha leitura. Eu não fico no celular e deixo de fazer meu treino. Eu não deixo de celular e deixo de fazer minhas coisas que eu tenho que fazer de trabalho. Né? Então acho que o celular não é a minha prioridade de forma uhum. nenhuma. Eu acho que quando, quando isso acontece acaba que o celular é um tempo que está sobrando mesmo. E mesmo assim eu acho que a gente tem que se policiar muito, porque se você fica no celular você não dá atenção para quem você tem vai que dar, eu muito você não tem que... você não conversa com as pessoas de verdade. E né? eu estava falando do negócio do metaverso. Eu tenho cara os dois pés atrás com esse tipo de coisa, porque você vai desconectando as pessoas do que eu acho que é essencial para o ser humano, que é o contato. É. Entendeu? Eu não acho que nada substitui. Né? Contato físico. Contato físico, de estar tá junto, de olhar no olho, de apertar a mão, de dar é. um abraço. Cara, eu acho que isso a gente é. Se muito na pandemia. É né? uma necessidade humana Entendeu? Então, acho que a gente tem que estar tá sempre tomando cuidado, porque os algoritmos, né? E são geniais. Eles ficam tipo hook o tempo inteiro, né, cara? Você fica ali. O cara te dá uma. e te joga de novo pra lá pra você ficar com. Cont... A dopamina, né? É, Boa. você fica na dopamina ali rodando o feed, coisas que você já viu. É uma, uhum. é uma neurose. Uhum. Quando você para pra pensar, fala, cara, o que eu tô fazendo? Não tem nada de importante ali. Não tem nada que vá mudar a sua vida. Não tem nada que seja tão importante você ver naquela hora que você não possa ver daqui a 24 horas. As notícias mesmo, que eu, que eu acho que é o, agora, ainda mais nessa época que a gente está vivendo de eleição e tal, está todo mundo muito ligado no que está acontecendo. Você fica consumindo a notícia, muitas vezes você consome a notícia falsa, é. você, você faz a tua, A tua análise ali, toma aquilo como verdade, quer dizer, você já, já comprometeu né, o, o, a, a tua análise, porque você, você se pegou numa notícia falsa. Essa notícia daqui a 24 horas já está desmentida daqui a 48 já tem uma conclusão do que foi aquele assunto uhum. quer dizer se você não tivesse lido aquela aquela notícia naquela hora não mudaria absolutamente nada na sua vida pro mal só pro bem né porque você ia ter uma uma, uma notícia mastigada verdadeira lá na frente né o que seria realmente o fato depois de todo esse barulho que acontece aqui no início desse processo então a quem está muito conectado na rede social em mídia em tv eu acho que isso acaba te se informando mais do que te informando. Essa questão do imediatismo, eu acho que é para tudo, né, cara? É, quando te ligam, preciso resolver um problema, preciso resolver um problema, cara. Se às vezes eu não atendo e vou lá e perguntar, ah, opa, o que me ligou? O que precisa? Ah, não, já resolvi. Então tem até um pessoal que fala que os reis antigamente, quando chegavam os, é, as, as cartas com os pombos e tudo mais, eles esperavam um dia ou dois para abrir. Porque metade dos problemas, quando eles abriam, já tinha sido resolvido. Ah, né? legal. Na real, eles não precisavam realmente dele para resolver. E é, eu consegui dar gente. E, jeito. É, ah, é, e é, é bem isso, cara. É bem isso. Eu acho ah, que as pessoas estão muito, muito dependentes e conectadas e querendo consumir e consome muita coisa ruim. Né? Então, assim, coisas que eu, que eu fiz, que eu acho que são medidas que me ajudam. Eu não vejo TV em absoluto. Mas é, ah, eu também não. Não, não, não leio jornal da grande mídia, zero. Também não leio nada. Uh, e não tenho nenhum tipo de notificação no meu telefone absolutamente nada pita no meu telefone uh, isso faz com que eu não fique o tempo inteiro no telefone porque eu só pego é. quando eu quero ir né então se você mandar uma mensagem no WhatsApp vai ficar lá a hora que eu quiser abrir o WhatsApp eu vou ver as mensagens que tem é eu tirei é no aquele meu azulzinho tempo. eu tirei o azulzinho aquele por exemplo né que você tu fica meio que na obrigação de responder né? hum. quando eu tenho um azulzinho a pessoa viu que tu viu Aí tu fica meio que na obrigação de responder. Depende, Aí né? eu tirei para não ter essa coisa de ficar na obrigação também. Ah, né? Por eu isso tu demora quando... para não, ah. né? não, não, não responde é, mais, né? Não, essa não é. Isso não. é outra coisa. <laughs> eu, eu tirei a notificação. Não tem barulho, não, não tem também não, não tem, não tem é, nada. O único que tem a é, é do né? investimento que eu vejo. É. Um então, ou... mas é a mesma coisa, não é. você fica é. no, adianta é. nada, De vez em quando, né? Então, o investimento tá lá. Se você fez a tua posição, é. você vai checar lá, uma vez por mês, uma vez é. a cada dois, semanas Mas o semana. tá, WhatsApp, Instagram, tudo, eu também tirei faz ah. tempo, faz anos. Eu acho mesmo, que isso, é verdade. São coisas que minimizam o problema, é. entendeu? Então, eu não sou. Eu uso mais do que eu gostaria de usar, mas eu tento me controlar E tu, Jacare, o que tu. Eu também, notificação zero, não... às vezes eu demoro um pouquinho abrir o celular. Quando eu abro é para ver alguma notícia de esporte. É, eu se time é o time jogou a aqui, não que menos ver né? ah, então, um... É, me desliguei é. um pouco. E eu uso o celular como comunicação e como uma ferramenta de trabalho, entendeu? Mas chega uma certa hora da noite também desligo, não atendo. É isso aí, eu não consigo, eu, ó, eu não passo. Tirei. É. Eu, eu até o último não, momento eu é, tô. Não, não, não tenho dormir, obrigação. Dou aquela olhadinha final, vejo é, um, é, um filme, é, um é, filme é, alguma coisa, um é. vídeo. Aí depois eu vou dormir. Às vezes eu. Olhando e durmo, pra tirar Sim. loucura, né? É, tem eu aquele, sou aquela luzinha lá mesmo. que deixa a tela, que tira o, o branco, a luz é, branca, é. né? Isso daí é importante, que é o que atrapalha bastante o sono, né? Ah, então, é. Isso, o meu põe no automático, a partir das 8 da noite ele já tira a luz branca do, é, da tela. Tom, ah, o meu sono é doido é também. Hã? Todo me avisou. Você ah, hum. esse esse nunca perguntou, né? <risos> <risos> Eu queria saber, cara, fiquei bem curioso sobre aquela. aquela aquele evento de jiu-jitsu contra o Vale Tudo em 91 que vocês fizeram. Uau. Como Real. que foi isso daí? Cara, é... essa história, ela vai. Lá atrás, né, a gente foi criado no, no, no jiu-jitsu numa época e eu escutava as histórias que o Jacaré contava. E, e, e a Academia do Jacaré, em Nipanema, era a academia mais bem localizada do Rio de Janeiro. Então a gente, e o Jacaré é sempre foi um cara muito bem relacionado. A gente recebeu um monte de visita lá. Né? Grandes Sim. nomes do jiu-jitsu que iam ali treinar com a gente. A gente era garotada, a gente ficava ali a gente ficava ouvindo as histórias. Né? E, e o Vale Tudo foi criado, o jiu-jitsu foi criado baseado nos resultados de Vale Tudo. Né? A família Gracie... Teve isso como estratégia no Brasil e depois teve nos Estados Unidos igual, né, uhum. com a criação do UFC. Eles repetiram o mesmo modelo. E então a gente foi criado com aquilo, ouvindo as histórias e tendo aqueles caras que representavam os jiu-jitsu como nossos ídolos. Muito bem. História avança. É, a gente está num campeonato. É a Copa Nastra na época, os campeonatos grandes eram patrocinados por algumas marcas do Rio de Janeiro na época e tal. E eu lembro que eu estava aquecendo para lutar a final do Absoluto com a Mauri. Estava no aquecimento e tal, quando o pessoal da Luta Livre invadiu o, o, o campeonato, né? E era um campeonato no Forte da Urca e tal, foi uma confusão danada, entrou um monte de gente. E como eu estava aquecendo para lutar, eu fiquei meio distante da confusão. Mas o Carson assumiu, o Robson, o Carson, o Marcelo Berg estava lá também. Os caras levaram todo mundo para uma salinha. E ali eles discutiram essa questão de, de como eles iam organizar, porque o Vali tinha feito um desafio no jornal. E os caras estavam indo lá responder ao desafio. E era assim que era na época, né? Não é que hoje a gente pensa, parece é diferente. um é. bando de bárbaros uhum. chegando, uhum. mas era mais ou menos o que. Era a época. <laughs> era a época. E aí, acordaram que ia ter um evento de, de vale tudo entre a Lutaria e o Jiu-Jitsu. E o Marcelo, que estava na. Marcelo Beren. Marcelo Bening, e que já era um cara que eu era muito próximo, já treinava com ele direto e tal. E ele veio para mim e falou: oh, botei o teu nome, você vai lutar também. Eu falei: tá bom. <laughs> na época, todo mundo queria lutar. Né? Tá é, todo mundo queria, né? Tá era, era um, foi uma, uma oportunidade ali. E, e para ganhar quanto? Cara, nem se falava é, nem disso. Falava, não. Nem era o mais gente, de. Eu, ó, eu me lembro que a gente ganhou as coisas de 15 mil na época. Nem me lembro que moeda que era. Acho que era. Nem era não, real, teu, real. Pelo real, novo. É, real, não ia ter nem dinheiro. Não, é, Por acaso. É, tinha, negócio, tinha uma merreca, televisão. Não era pelo dinheiro, de jeito é, nenhum. É, o cara era mais para. É, era pela testar, honra, pela defesa do jiu-jitsu e tal. E aquilo que a gente foi criado ouvindo, né? Então teve a... O Carson assumiu o treinamento. Né? A gente teve a oportunidade de treinar com o Carson lá por seis meses, foi um tempo incrível. É... Aprendi muito e fiz grandes amigos lá dentro, né? que eram meus rivais, o próprio Amauri, Murilo Zé Mário, todo mundo que a gente libório que a gente lutava contra, a gente ficou muito próximo, a gente pôde conviver muito, muito tempo junto. Foi uma época que o jiu-jitsu se uniu completamente, né? porque era o Jiu-Jitsu contra a luta livre, era uma bandeira só. Uhum. E, uhum. e, pô, foi uma noite de gala, né, cara? A gente teve um, uma apresentação é, perto da perfeição aí, 3 a 0 indiscutível o Vitória. E eu vale acho tudo, não era MMA Sem luva, vale vale sem luva, sem luva. Sem luva, <laughs> o, tempo, o tempo era, era meia, um round de meia hora, né? Meu Deus, cara. Era legal. É. Que era pra não ter round, né? Era pra ter, terminar mesmo é. e alguém ganhar. E, e isso muda Boa. muito, né? Quando você vê... Quando você vê a, como o Vale Tudo evoluiu para o MMA, cara, o MMA virou, virou esporte, virou entretenimento, né? Mas você sabe que você está entrando num lugar com uma certa proteção, né? pela regra, pela luva, pelo médico, pelo um monte de coisa que tem ali, que tem que ter mesmo, senão o é, esporte é, jamais teria dá, chegado não, onde onde chegou. onde chegou. Mas naquela época não tinha nada. A preleção do mestre João Alberto Barreto dentro do nosso vestiário é. Foi a seguinte: falou, olha, vocês estão entrando para defender a bandeira do jiu-jitsu, então eu quero que vocês entendam que braço quebrado, dente perdido, olho, visão perdida, o que for, tudo Pô, vai virar medalha. Não. No nosso museu. Nosso córner não tem toalha, ninguém vai salvar vocês lá de dentro. Boa. E aí? Vai ou não vai? Não esta, não? Essa era a preleção, né? Então, assim, é isso que eu falo. Quando, eu, quando a gente fala da diferença, né? Do que, que era o Vale Tudo, do que, que é o MMA, é nessa, é nessa questão, assim. A gente a estava gente defendendo algo maior naquela época, muito maior do que a gente, né? Então não tinha dinheiro envolvido, não tinha nada, era pela honra mesmo. É, e na, e na verdade o negócio atingiu uma dimensão, né? O Fábio falou aí, de muita organização, porque a TV Globo inclusive na época encampou a ideia, e eu me lembro que o Miguel Pires, que era um dos diretores, ele fazia aula com o Fábio, era filho de um general famoso, ele era um dos altos executivos dessa empresa. Então, eu não sei de quem foi a ideia, talvez o Robson sugeriu, aí já entraram alguns patrocinadores e tal, que esse evento ele ia acontecer no Mero entendeu? de uhum. qualquer maneira. E ia ser um eventozinho bem fundo de quintal, mas que podia degenerar numa coisa muito grave né? na época. Mas aí foi um negócio que tentaram organizar de uma forma melhor mas terminou que deu bagunça do mesmo jeito porque foi feito no, no Grajaú Tênis Clube, Club o Country Club né que era um é, Country Club Gra Grajaú Country Club que era um clube pequeno que tinha um ginásiozinho assim bom para a época né do Rio de Janeiro mas que não cabia quase ninguém e quando a gente chegou na hora na porta tinha uma multidão assim de umas três ou quatro mil pessoas tentando entrar e só podiam entrar mil então tu imagina Tu tentava entrar e ficava em ondas. Eu tinha que estar lá dentro. E o médico, que era nosso amigo, o Luiz, tinha que estar lá dentro. A gente chegava na porta, voltava para trás. Chegava na porta, voltava para trás. Daqui a pouco o pau comeu, tiro sendo disparado pela polícia. Boa. Aí correria, mas. Eu corria e voltava. É, é os que caras queriam que eu ver eu o queria evento. Aí não. quando finalmente a gente conseguiu entrar molhado de suor depois daquela briga. Para entrar, né? Porque você tinha que literalmente brigar com a multidão para passar na frente e chegar na porta e falar: Não, sou eu e tal. Ah, não, esse cara aí pode. Ah. E o pessoal já estava dentro do vestiário, entendeu? O... A gente chegou pela lateral. Um bizarro. A gente chegou pela lateral do ginásio, né? <laughs> é. No ônibus e tal. Aí a gente tá entrando na, na, na lateral, a gente encontrou o Robson. O Robson já estava dentro do, do evento. Ele falou: O que estão fazendo aqui? A gente falou: Não, estão chegando para ele falou: não, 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 Até as telas estrelas do evento pô, tem que entrar pela porta principal. E... Aí, gente, tá bom. Vamos lá, né? Cara, quando a gente foi dar a volta, era isso que o Jacarete escreveu agora. Uma multidão. Uma multidão. E aí faz o trenzinho, os lutadores estão chegando e tal. Mas imagina, cara, uma confusão, assim, a gente demorou tipo meia hora para conseguir entrar. <laughs> pra lutar ainda. Pra lutar, ainda. Pra lutar. <laughs> dizer, era, essa era a organização. <laughs> né, ah, e aí você entra um ginásio lotado, mas com Uau. estrutura muito precária para os dias de hoje, Uau. mas que na época era o que era. era, o era o a pop. gente estava acostumado a lutar também. O jiu-jitsu tinha aquela coisa, né, cara? O mais longe que a gente ia lutar na minha época era Niterói, é, viagem internacional, a gente atravessava a ponte. É, eu é, e, e, e hoje você vê onde o jiu-jitsu chegou, né, cara? Vai, em, todos, em, todos, né? em todos os cantos do que legal, mundo. E legal, como que nem assim quando tu vai montar? A gente tava tá até vendo hoje, né, o meu negócio que eu vou abrir, que aí tu vê que sem nada, aí depois. Por exemplo, vocês foram ali e viram que sem nada. Daqui a pouco vocês vão voltar vão ver com tudo. Ah, né? é, é praticamente isso aí, né? Antes não tinha é, nada e hoje em é, dia tu vê. Não, o é, tá, tá pronto. O negócio tá... É impressionante, tá... né? Ah, e aí você eu... vê o, o que, onde a gente tava. Pô, Jacaré é mais ainda do que eu, porque ele tava mais cedo do que eu nessa história. Mas, cara, o jiu-jitsu era a realidade no Rio de Janeiro ali, a zona sul do Rio. Acabou, que entendeu? E, Niterói era e a festa, aí, não, não, E aí você né? tinha a turma do subúrbio, que era... Que rivalizava com a academia Grace, depois com a gente um pouco e tal, Niterói, e era isso, entendeu? E aí, de repente, cara, surgiu a, a confederação, acho que nesse ponto o Carlinhos foi realmente visionário. Desde na, o começo foi o Carlinhos? Na visão dele. Foi. Não tinha o Robson na federação da Guanabara, que existe até hoje, mas o Carlinhos saiu e montou a Confederação Brasileira. Confederação. Que foi fundada também em 93. Foi Aliança Confederação Brasileira e UFC. Aham. Uhum. Ah, é verdade, não 93. Tudo 93. É verdade. Quer dizer, um movimento... Bom. Grande movimento na luta aí e tal. E, e quando, a, quando a Confederação surgiu, é o Carlinhos realmente teve essa visão de que o Juiz podia ser grande, podia ser mundial. Que, e ele foi atrás disso. As pessoas meio que ridicularizavam ele. para ah, o Carlinhos tá louco, não vai dar certo nunca e tal. E aí, hoje em dia... Vendo essa história, tu acha que tem chance de um dia ainda o jiu-jitsu ser um esporte olímpico? Chance tem. Agora, a pergunta que... é, seria bom... É. Entendeu? E aí, eu, eu não defendo. Eu acho que isso seria ruim. Né? Eu acho que o jiu-jitsu tem um mercado. Quem faz o jiu-jitsu somos nós, as academias fazem o jiu-jitsu, as academias entregam o jiu-jitsu, as academias fazem a, as competições. A competição ela é hoje a IBJJF, que é a entidade principal, ela é uma empresa privada. Que surgiu da Confederação Brasileira, que o Carlinhos montou, mas é uma ideia dele, é como se fosse uma NBA, como se fosse um... Uhum. É uma entidade, uma entidade privada. Não tem governo lá dentro. Né? Quando a gente é, tem algum tem problema política, no, no, no jiu-jitsu, eu pego o telefone, ligo na Federação e falo, cara, estamos com esse problema assim, assim, como é que a gente resolve? Né? Não tem burocracia. Ah, As pessoas bom. do jiu-jitsu fazem o jiu-jitsu. E quando você vai para um caminho olímpico, você claro tem os benefícios e é legal e quando eu era atleta o meu sonho era poder um dia participar de uma Olimpíada e tal mas olha olha as as artes marciais que são olímpicas e olha quem vive da arte marcial quem ganha dinheiro com judô é. quem ganha dinheiro com taekwondo talvez meia dúzia que está lá no topo da organização uhum, é isso aí né? zero mas zero, zero a base não ganha no jiu-jitsu, quem ganha dinheiro com jiu-jitsu? Todo mundo que faz, que constrói uma boa academia. Hum. E esse mercado é livre, qualquer um pode fazer. Não tem regulação, não tem nada, o mercado se regula. Se está fim de montar uma academia, vai lá e monta. Se você fizer um bom serviço, você vai ter alguns, alunos vão pagar para o serviço você vai ganhar dinheiro. Né? Então isso faz com que o juiz cresça no mundo inteiro. Agora, se o esporte vira olímpico, ele começa a crescer por uma força governamental, por uma política de Estado. Eu acho que isso não é uma boa, um bom caminho para Jiu-Jitsu. Eu nunca tinha pensado por esse lado. Olha só, então dá uma lida nesse comentário Olha porque só. participou do super chat, a gente dá uma atenção para um o dois é. e só para fizeram para para ajudar mesmo Alex Costa Verdun Bordô, acho que sem Verdun... Ah tá, é Bordô, a gente tem uma academia lá em Bordô. Verdun né? Bordô, é. mandou e Muito o obrigado, Felipe Alex. que é o que é o CEO da Revito, mandou também. Olha ah, o Revito dos nossos. É, dos nossos, Felipe Estamos juntos, dos nossos. O Felipe Ramos é faixa preta de Jiu-Jitsu. Ah, é? Que legal é. que tá assistindo. tá vindo aí dia, dia 29. Então cara. teve dois, então. Legal. Dois superchats, né? Dois superchats. Sacou? Galera que tá assistindo, mandar mais uma vez, compartilhe com seus amigos para poder assistir uh, escutar o Mestre Jacaré, o Faburgião. Agora, depois do... Pode puxar aí o... O, como é que é? vou falar churrasco de novo? É um o churrasco churrasco É o dos nossos e cu de cachorro, porque de, logo depois disso o, o jacaré achou que ele vai participar também. Vai. vai participar também. Sentou aqui vai participar. Eu vou falar quem é dos nossos, e ele vai falar que é o um cu de cachorro, que o mestre já tem liberdade poética. Tá Pode falar o que ele quiser, que não dá nada. Então é o seguinte, a gente vai fazer isso, né? O quadro mais esperado dos nossos cu de cachorro, que não tem muita explicação. E logo depois eu vou querer saber do Fábio, que na real eu tô curioso também de saber, eu tenho certeza que tem muita gente que tá querendo saber, Fábio. As pessoas querem saber, né, desse programa que tu fez, né? Viver de jiu-jitsu, é. É, é muito legal o que tu fez. E saber o, o porquê, né? Por que que tu fez isso? Por que tu fez esse programa tão legal que as pessoas estão seguindo e estão se dando bem e tá tendo resultado positivo disso, né? É isso que eu quero que tu fale, mais claro que antes. Então, galera, por favor, compartilhe com teu amigo da academia, que tem um negócio, porque às vezes não é nem. Do jiu-jitsu, às vezes, mas pode ter uma referência para fazer o seu próprio negócio. O próprio negócio, exatamente, não só no meio da luta. O Tatame Negócios, por exemplo, ele é um curso, o que está com inscrição aberta agora, ele é um curso para academia de arte marcial geral, no, independente do jiu-jitsu. É e vai funcionar igual. É como você monta uma academia do zero, que vai desde do, do, de como você monta o business plan não, não até é como você trabalha o. o, o os teus colaboradores, Sim. equipe de professor, quadro de horário, tem, que independe da arte marcial que é. né? Então é uma como você estrutura o teu negócio. É, você tinha falado dos pilares ali antes, que era marketing. Esse, é... esse foi o Viver de Jiu-Jitsu, que é um uh -huh. pouco mais simples, vamos dizer uh -huh. assim. E o Viver de Jiu-Jitsu virou uma plataforma de conteúdo. né? Então hoje todos os meus conteúdos estão na plataforma Viver de Jiu-Jitsu. É e, e, é né? e é o, é o subscription, é, é uma assinatura de 79 por mês. Você tem acesso a... Mais de 350 vídeos lá com todos os meus conteúdos. O Tatame Negócio é um, é um curso um pouco mais tenso. tem muita planilha, tem muito. É, é, um, é um curso para realmente pra você estudar e hum. entender do mercado de, de academia de arte marcial. É, eu Legal. quero que tu fale sobre isso agora, mas vamos fazer o. Aproveitar esse tempo agora, fazer o dos nosso ou de cachorro, que esse é, um, é o mais esperado. Mande, compartilhe com o um amigo, vamos fazer começar agora e depois o Fábio vai explicar então, sobre o viver de Jiu-Jitsu. Tá vamos lá, vamos lá. Agora eu quero ver. Agora eu quero ver o, o mestre já quer soltar. Vai lá. <laughs> vai lá. Nossa. Aí, ó. Carlinhos Grace, a gente tem que falar o nome aqui, porque às vezes é pelo Spotify, né? Que passa também. Ah, tá. que a pessoa não consegue ver. Às vezes acho que dá pra ver também no Spotify, né? Mas. A maioria das pessoas que escutam é, tá. no Spotify escutam dirigindo. no carro dirigindo, mas dá para ver hoje em dia, sabia, Fabrício? Tô ligado. Dá para ver também, não é. eu não sabia na real. Então o Carlinhos Grace. Para quem quer é? para mim, é para os dois, né? É, primeiro e depois. Não, dos nossos total, né? O Carlinhos é, é uma referência do nosso esporte, É um cara que, como eu falei anteriormente aqui, um cara que foi visionário na, na questão da construção do esporte. Acho que ele é um é um patrimônio do Jiu-Jitsu aí. O Carlinhos é um grande cara. A gente acabou de falar nele tu viu? A gente acabou Sim. de falar nele sobre né que as pessoas riam dele do que ele queria fazer e hoje em dia é uma organização gigante, gigante né gigante é. e aí dos mestre... nossos total foi é? criado com ele tem uma historinha né com Nós ele somos né? grandes amigos treinamos juntos no Rolls fomos alunos do Rolls eu acho que é, o jiu-jitsu está onde está é, graças a ele também entendeu uhum. ele teve essa visão que realmente foi uma visão extraordinária, né? Que eu lutava no, no Melo Tênis Clube, tinha gente chupando laranja, porque vendia laranja descascada no Maracanã e vendia também nesses clubes, nos eventos. O cara não tinha uma rivalidade, o cara jogava o bagaço em quem estava lutando ali, uhum. aí tinha que. Ir. E lá o pessoal. ô, oh, rapaz, que é isso? Tá maluco e tal, aquele negócio muitas vezes degenerava em briga e tal. E hoje em dia os campeonatos são super organizados, são feitos, sabe, os campeonatos mundiais nos Estados Unidos com organização fantástica, os hábitos todos elegantes de terno e, sabe, enfim, é dos nossos. Afu. Total. Dos nossos afu. Uh, podia conseguir uma água para nós do, é foi a Ana, Mais o um café, Fábio? Não, tô bem. Cafezinho, não só água mesmo, né? Água para o hum. mestre. São duas com gás, uma, duas sem gás e uma com gás, por favor. Tu vai querer? E vamos lá, vamos lá, Ricardo, mais o próximo. Mário Sperry. Dos nós, total. Pois é, é um cara muito legal. Uh, eu, eu tive. Eu treinei com ele na época do Carson, né? Quando esse, no de 91. Ele era Paixa Roxa ou Marrom na época. A gente treinou bastante junto lá. Uh, depois a gente. Eu fiz a minha última luta né, profissional com ele no ADCC. A gente fez uma super luta É verdade, volta. é verdade. Qual o ano e, que foi mesmo? 2013, na China. 2013 na China. Ah, ah. E, e ele me ganhou. A gente deveria ter se encontrado no Mundial de 97, numa semifinal de absoluto, mas ele não pôde lutar. Ih, e... eu vi um cheiro de manual aí, não? Não, não, não. não, não, não sim, não, só, ele fez uma só, escolha. Só comentei. Ele fez, ele fez uma escolha. Ele ah. não quis lutar porque a final seria com a Mauri. Se, ele, se ele ganhasse, ele não lutaria a final de qualquer maneira. E ele. E ele abriu e eu fiz a final com a Mauri. Mas ele é um cara muito bacana, o Zé é um cara muito querido. E aí, Jacaré? Dos nossos, Você tem falou... muito, muito respeito pelo Zé, tempo, competiu contra é. É. vários alunos Plano, nossos é. e sempre foi um cara guerreiro, casca-grossa, top ali do, do Carson ali. E... Eu posso dizer que é um grande amigo meu também, apesar da gente não se ver quase, mas é um cara muito bacana dos nossos. Então, vai lá, vamos lá, vamos lá, Ricardo, vamos pro próximo. Vai ter que ter um. Os <laughs> caras estão fodas. Não entendi isso aí, não entendi isso aí, ô Ricardo. <laughs> Ali, ali, ó. ali não, boa mas... ideia do produtor. Deve ser dos nossos, né? Velho? Eu não conheço muita história. Não, mas estão não, mas... não, mas... <laughs> dizendo que estão. Eu não entendi muito bem, mas parece que é teu amigo. Você é? Se for dos nossos. Eu lembro que a gente pediu a vontade, aquela vez à vontade. Sim, tá ligado? Tô ligado. É teu amigo, não é? Deve ser. Eu não conheço a história, mas se for, é tá dos nossos. Se não for, é com de cachorro. E aí Tem é a mesma opinião também Não sei nem o que é esse, esse que é, eu, é o burrinho, ele é amigo o do, Shrek. do Shrek Você ah, é. é amigo do Shrek, é dos nossos. É. Deve ser um bichinho é o legal. Peixão. o medo do produtor. Não, porque não entendeu. Entendeu aqui, a galera? Vai ficar meio sem entender. Eu fiz uma montagem uma vez que eu sou da, da brincadeira, né? Eu perco o amigo, mas não perco a piada. E uma vez eu fiz com o Fábio Gurgel. Botei, né? Lembra que eu te mandei? Uhum. mandei eu botei o, o Shurek e a foto dele vou do lado do outro. Uhum. Aí deu pra ver que é, é um amigo, né? Amigo, então é dos nossos. É dos nossos. <laughs> vai lá o próximo, Ricardo. Aí ó, olha a carinha, a carinha. Se essa aí, Nessa época era cu de cachorro, né? Mas olha, tava Uá, Ei, é se muito... achando. A ach... carinha, a carinha até cabelotinha, ah, perdão é. dos nossos demais, né? E aí, e aí jacaré? É, é, nessa nessa época, época ainda era. tu me conhecia nessa época já, tu acha? Era faixa roxa aí. Pô, tu lutou com um aluno meu, né? Naquele famoso episódio lá de... Ah, conta, conta se De Orlando. Não, e... mas ele já era faixa preta, não era? Não, pa não. pan-americano, na roxa. Na né? roxa? Ah, ah, com é. o Bull? É, Isso. com o Bull. Ah, não, aquele gordão, aquele... É. Bordão. é, então, eu tive um aluno que era um cara gigante de 150 quilos, ex-jogador de futebol americano, que ganhava tudo, fez vários MMAs. E ele era faixa roxa, mas ele era segurança e tal de boate, então ele estava muito... Desgastado e resolveu entrar. Falei, não, tu não vai entrar, não, mas eu vou e tal e tal. E foi, lutou e foi passando aquelas lutas ali no, no Cansaço, foi ganhando, e aí cruzou com o Fabrício, que eu já conhecia mais ou menos dos campeonatos lá, lá do Rio, né? Do, não sei de, de algum campeonato que Deve houve lá no mundial, Rio. Algum mundial, certo, algum é. mundial já de, de, de faixa azul roxa. E aí o Fabrício lutou com o bui, o Bull começou a mil, né, sacudindo o Fabrício para tudo que é lado, mas no absoluto, mas aí abriu o bico, morreu. E o Fabrício só passou ganha, só o carro. Ganhou porque o, o Bu cansou, né? É, é, ganhou porque o Bu cansou. É, <laughs> 10, Mas né? aí tirou cara. onda e tal. O Bu virava muito de costas, aí botou os joelhos nas costas, surfou. O é. Fabrício era um cara meio no. Desrespeitoso, nozinho. né? Barulho, abusado, Duque de cachorro abusado. legal. Tirava onda. E terminou a luta, e ele ficou do, do meu lado com, com o pessoal lá do sul. É. Oh, tu viu oh, o barro, passei <laughs> o barro e tal, não sei que. Foi é a verdade <laughs> mesmo, do lado dele eu não sabia. Ah, é, Pessoal, <laughs> gente da aliança, é. eu já estava ali é. indignado, né? E realmente chateado, porque o Bull tinha perdido e da forma como ele perdeu, é. entendeu? E aí eu não aguentei mais aquelas, aquelas ofensas ali, né? Entre aspas, eu falei, vem cá. O, como é teu nome mesmo? Aí ele falou, é, olhou assim, meio com uma certa marra, era meio marrentinho. Não, eu sou o Fabrício, sou o Verdun. Falei, era. pô, tu, tu acabou de lutar com o um aluno meu e tu tá vindo aqui caga goma do nosso lado, aqui só tem aliança, rapaz. Pô, dá linha, sobe aí, vai, tira a bala lá pro outro lugar. É e aí ele saiu assim meio, meio cabreiro, assim, tá aí, não sabia tá aí. se respondia <laughs> ou se não respondia. A gente tava com a maior galera ali, ele saiu, mas foi um, foi um lance bem. bem mas não bobo, né? Bobão nunca foi. Agora né? é dos nossos, mas antes era. cachorro de cachorro. De cachorro. Esse, daí, esse daí eu posso falar também. Daí é, eu não. posso falar, é chato. Paga mais, é dos sou, nossos. Não, aqui aqui, por exemplo, essa foto aí, ó eu tirei quando eu fiz aquele. Tu lembra da cinturão negro que tinha na lembra, Espanha? Cinturão negro. Lembro. E tinha uns lembro. vídeos. Eu fiz, era roxa. Eu viajei, não sei, acho que foi uma hora de viagem. Era na Serra de Madrid. E era o Centrão Negro, lá era a, a, o centro deles lá, né? E eu recente tinha sido campeão mundial e do Pan-Americano, E eu tava de roxa. E eu fui fazer a, a fita com eles. Eu me emocionei tanto, eu mostrei tanta Tudo que eu sabia, eu mostrei. Só que me deu uma contratura do frio, que tava fazendo muito frio, me deu uma contratura, que não tendo, não sei, eu não consegui me mexer. Aí eu fui aquecendo, fui aquecendo e a fita ficou irada, ficou muito bom. Tu olha hoje aquela fita, tem uma, uma, muita técnica da época, né? Mas eu Você me lembro. Nem lembra mais. Nem me lembro mais, óbvio, mas eu digo que. Eu até, não, daí eu emocionei, daí fiz várias uh, firulas, e aí tem que fazer um, tipo, de um highlightzinho antes, fazer tipo de um rola com a Negabete, a Negabete tava junto comigo, né, pra quem não sabe, a Negabete é meu irmão, então, meu, eu me lembro disso porque eu fiquei com uma contratura que eu não conseguia mexer, não conseguia sentar, daí eu tive que aquecer devagarinho, porque não ia perder a viagem, ia perder o cachezinho, tinha um cachezinho, na época, né. Eu tava precisando naquele momento, né? Vou com contratura e tudo. Vai lá, próxima, não, Ricardo. Calma, não falei, pô. Ah, não, Agora desculpa, eu conheço. Desculpa. Tem que falar também que eu acho, todo mundo falar. fala. Esse daí eu posso falar que é dos nossos. confio muito no meu trabalho. Valeu, tamo valeu. Estamos aqui, né? tamo junto. Gente chato pra caralho, mas é dos nossos <laughs> Bota o Ian que eu vou falar dele também. Bota aí ele E aí, vai lá o próximo. Aí, ó. Márcio pede o pano. Ih, e... deu todo mundo <laughs> eu como a... Ai, rapaz, faz. você acha que você sabe que o pé de pano é um cara que foi muito legal, sempre me tratou muito bem. A gente sempre teve uma relação muito boa. os tempos para cá, ele tem falado bastante mal de mim nos programas. Eu não sei qual Eu não do vejo, tiro, eu não exatamente. consigo ver ele falando mal de ti. Assim, eu não, não, vi... não. não, eu não vi. Eu não cheguei a ver, mas, mas eu não consigo ele... ver, entendeu? Ele tem algumas posições, enfim, que ele discorda de mim, e até aí, pô, todo direito, né? e eu acho que ele tem se posicionado da forma que ele acredita que é a verdade então tá tudo certo não, não, não diria que ele é cu de cachorro de jeito nenhum mas também não é dos nossos e então ficou então não né? é, não porque por eu respeito eu... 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 a opinião acho Entendi. que o cara tem direito de ter a opinião dele né? mas eu acho que muitas vezes ele ele fala coisas que que ele não sabe né? vou dar uma, um, um exemplo tá bom na época que o mundial foi cancelado por causa da pandemia ele fez uma acusação de que eu tinha ligado para a Confederação e por isso o mundial tinha sido cancelado que é uma total mentira né? mas ele fala isso como se fosse a maior verdade do mundo e na verdade não tem nada disso né mas enfim a opinião dele das coisas está tudo certo eu eu a, quando eu lutei com o pé de pano no ADCC em 2003 eu achava ele um cu de cachorro mas muito no extremo cu de cachorro no extremo 2013, isso que a gente lutou lá, ele xingou todo mundo, me ganhou na final. Mas depois, hoje em dia, meu amigão, eu adoro o Pet Pan, pano, a gente dá risada, ele foi treinar 15 comigo também. E, e eu, na época, de, podia ter abusado dele, né? Porque ele uhum. tava lutando em MMA, eu podia ter espancado ele de qualquer jeito. E até hoje ele comenta isso: pô, cheguei lá, o Verdun não foi, uhum. me, me ajudou, me, né, eu ajudei ele a, a, a treinar, o Babalu também ajudou bastante, eles sempre foram muito amigos, né? Então, considero muito o é, pé de pano eu, cara, é dos nossos, legal. Eu, eu gosto sempre muito dele. tive uma relação ótima com ele. Nunca, nunca tive nenhum problema pessoalmente com ele. Sempre teve uma relação muito boa nos programas dele. Ele fala coisas que eu não concordo, mas sim. Mas é assim ó, porque o quem vem aqui, o marreta né, Fábio? O marreta vem aqui e tem oi dos nossos, o é cachorro que não é o estreante, não fala assim. Cu de cachorro, uma não é, é uma brincadeira, né? Na real, é uma uhum. brincadeira. Não é uma coisa assim que, às vezes dos nossos, às vezes não é dos nossos. Às vezes é um dos nossos, assim, uma coisa que é, uhum. é uma gíria, na verdade, né? É uma gíria que eu faço do Sul. Então, mano, é o extremo do extremo. Quando tu chamar o um cara de cachorro, tu acha um cara o, o extremo. É. é... Não, não sei te dizer, assim, mas entendeu que não é uma coisa 100% cu de cachorro, assim, sabe? Uhum. Pode ser uns 50% de cachorro. <laughs> é. Entendeu? Então. O é, que, que tu acha, então, jogador? O que, que tu diz aí do, do pé de pano? É, eu conheço o pé de pano há muito tempo. Sempre me tratou bem, com o maior respeito. Agora, algumas posturas que eu vi ele tomando, eu achei um pouquinho deselegante. No, no Mundial de Master, que não tinha nada a ver, ele estava lutando um aluno da Aliança, ele gritando que a que Aliança dominava a Confederação. Quando não é verdade, a gente não tem nenhuma... Ascendência ou influência na federação, nem nos resultados, nem nada, nós somos tratados na, na mesma proporção que as outras equipes são tratadas, eu acho que a federação não, não tem essa conotação, mas devido à nossa tradição como equipe e postura, a federação nos dá um tratamento digno, mas não uhum. quer dizer com isso que eles nos beneficiem, nunca nos beneficiaram. Mas essa é, talvez seria a única crítica que eu que eu faria a ele, eu não sei se ele fala as coisas baseadas na opinião dele ou em fatos, é. né? Então a gente tem que diferenciar a opinião baseada nos fatos contra os fatos num argumento. Agora, opinião eu respeito, ele tem a opinião dele, eu tenho a minha, mas não não considero ele cu de cachorro de maneira nenhuma, foi um um grande lutador. E é um cara até engraçado, até divertido acho, né? e, e comigo eu nunca tive problema nenhum. Fala, vamos lá pro próximo. Aí, ó. Mica Galvão. Pô, o moleque é um talento, né, cara. É impressionante, velho. É, é impressionante impressionante segurinha. É. É um talento educado, bonzinho, casca grossa da pesada. Dos nossos 100%. Ele né? tá com quantos anos, segurinha? 19, 19 anos. E luta que nem uma, um adulto, bem impressionante. Dele, eu, campeão mundial, né? eu me lembro dele quando eu tava treinando no Cobrinha, lá no Cobrinha, em Los Angeles. E ele chegou com a equipe dele, com, com o irmão, com acho que era o pai também, todo mundo junto. E era uma criança, velho. E o Guri chegou ali todo humilde, não sei o quê. E hoje em dia o Guri é um grande campeão, impressionante é. como luta, velho. É. Eu fico impressionado com esse Guri, velho. Né, ele perdeu agora no DCC lá, mas pô, imagina, foi um botão, ah, né? Mas... Perder a luta é normal. É normal. Ele perdeu o jiu Stars agora, mas ele é um monstro, Não, cara. Eu, eu lembro com... desse garoto de faixa azul na academia treinando lá. E... Cara, fenômeno. É, né, Jacaré? É, um fenômeno. Talvez aí no Senkimono é o nosso maior talento da, da atualidade, né? É o... Finaliza 90% das lutas dele. É um... talento, vai para finalizar, vai um pegar. Talento nato. Não tem essa coisa de pontinha é, aí não. Né? É. Talvez <laughs> tem, seja um, o maior talento né, que surgiu ultimamente aí no jiu-jitsu. Como é, é que, que é o nome dele, do Galvão lá, que ganhou dele? Que é o cabeludinho, que são os gêmeos. Cade. Cade Rutolo. Cage, né? Que Também é um, um, um fenômeno. É impressionante. É, os é, os dois, garotos são são, dois garotos são. são um, na real, são os três, não? Né? Um... Ele e os dois é, irmãos, né? É, eu, eu diria que os dois Rutolo, pra mim, hoje são os meus favoritos de ver lutar, cara. É. Né? São impressionantes. Não tem. Impressionantes. É, vai pra dentro é, e pra pegar. Não tem essa coisa de. versatilidade. Tem gente que luta né? pra fazer pontinha ali, uma vantagemzinha, é. tá tudo certo pro campeão mundial. É. O Gurito não tem noção, é impressionante. É, e um deles agora desafiou o Gordon Ryan. Ah, né? é? é? Tu vê assim, né? Com a luta dai. sem tempo, é. eu topo. Pô, tu vê, o né? É impressionante. É. Ô, Duda, tá, tem alguém no, no Instagram aí? Tem 430 pessoas. No Instagram? Então, pessoal do Instagram, por, por favor, venha ao nosso canal, na verdade, né? Porque aí dá para ouvir, mas não 100%. Então, no, no, no nosso gente. canal vai estar tá melhor. Ele tá no meu, no meu Instagram? Não, ninguém me avisou, né, brincando Então, galera, então venha galera do Instagram pro YouTube, tá bom? Vamos lá, vamos continuar. Vamos lá, o próximo. Isaac. Isaac. Como é que é? Isaac Baiaí. Não, acho que o Isaac é um grande atleta, né, cara? Mas ele escolheu o caminho dele, diferente do nosso, né? Mas dos nossos não dá pra chamar. Não, mas é, que, é isso que eu ia falar que eu esqueci. O Barreta sentou bem onde tu tá e daí ficou também dos nossos. É, deixa eu fazer. Deixa, aqui, deixa eu te dizer assim, uma coisa. Deixa eu te daí dizer ele uma fala coisa. assim: ó, bota, bota, o não fede, não cheira. Aí vai ficar, entendeu? Mas Do noto, devia... não, não fede, é, não cheira é, é, o cu de assim, cachorro. Primeiro, o é, primeiro de cachorro é, um, é, é o vivo, é, né? É. Você fala, parece que não é, mas quando qualquer um fala é. E, e eu, boa, acho que boa, tem, eu, eu acho eu que tem. E eu acho que, que tem uma questão aqui que é o seguinte, cara. Não precisa tirar. Obrigado. O que eu acho é assim. É, quando você não tem uma coisa boa para falar dos outros você não deveria falar nada porque falar mal dos outros qual o benefício que tem né sim não te agrega em nada você fala mal de uma pessoa aquilo não tem não tem possível desdobramento bom entendeu uhum. então assim é, o Isaac tem uma história com a gente uma história que foi legal durante um tempo e ele decidiu que seguir o caminho dele e, pô vida que segue tá tudo bem não tem nada contra o Isaac ele segue, ele seguiu o caminho dele a gente segue o nosso dos nossos não pode ser porque ele não está no nosso grupo então, então literalmente é. dos nossos ele não Por pode isso que ser eu chamado digo, como é, é, no, esse quadro é, é em tom de brincadeira também é, não é uma coisa que eu, como eu falei antes eu não consegui explicar 100%, mas não é uma coisa que não, vai ofender o outro não vou eu, eu, ah, ofender é, o outro é uma, uma intenção tá de ofender mas quem está ah. recebendo não é entendeu a gente pode estar tá em um tom de brincadeira aqui mas Sim. Tá todo mundo vendo se amanhã eu estou na tela aqui alguém fala com sou cu de cachorro é, é difícil você levar na brincadeira, entendeu? Então, é boa, eu gosto de é... saber isso aí, porque tem que ter. Não, porque... é, te dando, não é uma lei, é é eu, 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 mas eu gosto eu não de ver. Não, não, de... não tem é. estar justa nenhuma, né? Entendi. Os caras que eu falei bem aqui, eu falei bem. Sim. Entendeu? O cara que eu não falo nada, vocês tiram com É, o é, uma, é, uma, é uma gíria, é uma gíria gaúcha, né? Mas que a gente, por exemplo, foi criado no Rio. É, mas, e mas tal, é muito boa, essa. É essa quando, é quando é você muito fala cu de cachorro, é um. Tu, é o, tu gosta. É né? o último do... do... É o <laughs> não, o <laughs> mais que, engraçado é que, que as pessoas o que de é tudo. culto de cachorro. Daí eu fico olhando assim, como não estou é. te entendendo. Quer saber é. o que é o culto de cachorro? É. Eu vou te botar a cara ali, tu vai ver. Não é. tem explicação, não, é, não existe é. explicação. Não, não existe descrição, mas é que é uma coisa ruim. Mas é. que é uma coisa ruim, é, que é ofensivo, é. é. Que, porra, não tem mas, o... é, mas é. é eu não, eu, eu não, acho engraçado. Eu não, consigo pensar, <laughs> eu não é engraçado. consigo pensar em ninguém assim que eu caracterizasse dessa forma, entendeu? Eu realmente acho. Vai, é então ofensivo. o Mário Reis te conhece bem, tu viu o áudio do Mário? Mario... Não, tu não, não tem noção. O Mário Reis mandou assim ele falou: não, não. O Fábio, eu duvido ele falar. A de... gente conhece bem o Fábio. É. E o, o Mário. Eu, Mário, é. eu quero que algumas pessoas que o Fábio vai falar, curte Castro Rivera, esquece. É, esquece. Sem chance. Sem chance. Não, porque nos no <laughs> fato eu não são O Mário mesmo, tá vindo cara. aí, né? É, o Mário bem. vai vir também. É, que Você legal. Vai fazer é parte né? também. Mário é demais. Fala, Fábio, desculpa, que tu. Não, eu acho que não, não, tem, não tem benefício nenhum de, de falar mal das pessoas, né? Eu, eu, eu quero eu que te falei, muita as... gente aqui. Não, a porque... história. A história do Isaac, todo mundo sabe qual é, né? A, a, a história do pé de pão, quem. Do pé de pano, quem, quem acompanha ele na, nas redes aí sabe o que ele já falou, entendeu? Mas eu, pessoalmente, tenho absolutamente nada contra. Me dou bem, dei risada um monte de vezes, já bate papo com ele milhões de vezes. Né? Então é, é isso. Então vamos lá, vamos pro próximo. Vamos aí, gente, é, eu também não tenho opinião sobre o Isaac. Ele treinou com a gente, eu gostei um do... tempo, mas. Saiu, resolveu seguir o caminho dele, vida que segue. Então, fechou. Então, eu já tem a resposta, tá ligado? <laughs> Vai lá. <laughs> Vai lá, próximo. Aí, ó, André Galvão. Esse é dos nossos, total. É. Esse aí é bravíssimo Acho que tem um. Acho que ele é um. Hoje ele é um exemplo para a comunidade dos juiz. Faz um trabalho muito bom com a Atos, né? Acho que é um, uma, uma grande equipe, produz um monte de gente bacana. É um cara que. sempre... acabou de falar dos guri agora, né? É. Sempre tolo, claro. Mas tem um monte de gente lá e tem um trabalho bem feito né, com o Jiu Jitsu. É um cara que, hum. que levanta a bandeira do Jiu de verdade. Acho que é um cara que já se provou um milhão de vezes. Tá? Lutou tudo que dava para lutar, ganhou é. né? tudo que dava para Record toda a é, de dele é. ainda, né? Sim, e, e assim, foi até o final e se. e, se... e, e lutou até, o... até onde deu, né? Então, um, ver um cara superou ele é assim que tem que ser, assim é a vida, né? Acho que ele sai desse, desse momento aí de cabeça totalmente em pé, como um grande exemplo pro jiu-jitsu. O cara do Boa. Jiu total. É, do nosso, do nosso tem um trabalho muito legal. Teve um princípio, né, que ele competiu contra, contra a gente, né, e tudo e e da maneira às vezes, de algumas vezes como a atos comemorava que a gente ficava naquela rivalidade, né? mas depois as coisas foram é, se encaixando e hoje em dia eu acho que o Galvão é super nosso amigo veio dar um seminário na, na, na Aliança São Paulo, o Fábio deu um, alien, deu um seminário lá também em San Diego, na eu academia dele. Dias, né? Toda tem vez tempo. que eu encontro com ele, eu faço a maior festa, ele faz a maior festa. Eu acho um cara super bacana, super do bem. Legal. Um casca grossa, um guerreiro no tatame. Tá tão... É verdade, realmente tem que tem que respeitar o querido é, mesmo. É. Botou a cara em, em todos os campeonatos, de tudo, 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 e não tudo, teve tudo. frescura. Vamos lá, o próximo, Ricardo. Gordon Ryan. Cara. O Gordon Ryan. Ah, americano pode falar. <laughs> não, não. não, não. não, não. não, não. não eu, eu vou te falar mais. Eu acho, eu acho ele que, ele embora os brasileiros. Não gostem. Caiam né? muito na, na, nas armadilhas que ele coloca, é, né? É. Ele é um cara que soube se promover, é. fez um, um. Assim, é um cara de muito talento, com juízo muito bom, né? tanto que ele fez o que ele fez no ADCC e agora de novo, né? Já tinha feito há dois anos atrás, fez de novo agora com mais domínio ainda. Ah, eu acho ele um cara sensacional e acho que ele é um cara bom para quem para quem pretende é, viver de jiu-jitsu como atleta, esse cara é o que está rompendo as portas aí abrindo o caminho. Né? esse cara tá fazendo dinheiro como ninguém nunca fez lutando jiu-jitsu. É verdade. Né? É. Então acho que ele é, um, ele é um exemplo a ser seguido aí não na forma, tá? Porque a forma que ele faz não é, vai um pouco contra o, o artista marcial e, e acho que a gente tem que separar essas duas coisas. Tem uma coisa que é o grappling entretenimento, né? Que é o que ele faz muito bem. Uhum. Faz trash talk na internet, fala é, é. um monte de besteira, promove e tal e ganha o dinheiro dele lá no evento. E tem o jiu-jitsu, escola, a arte marcial, respeito, que é outra história, entendeu? São coisas distintas que não devem ser misturadas necessariamente. Né? Então as pessoas não têm que ter raiva do gordo porque ele tá fazendo porque ele tá certo de fazer. Mas as pessoas não precisam copiar. Se você quer ter uma escola, se você quer ser professor, cara, esse caminho tá errado, entendeu? Mas tu acha que ele faz um personagem ou ele é assim mesmo na vida real, assim, no teu ponto de vista? Ou é um personagem puro, cara, que nem o Conor McGregor? Todas o Conor McGregor, vezes... todo mundo fala que o Conor McGregor é gente boa. É. Mas ele faz aquele personagem. De Todas as, Cuxa, as vezes entendeu? que eu encontrei o, o, o Gordo, ele foi extremamente respeitoso, super educado. Todo mundo que eu conheço, que conhece ele mais próximo, fala super bem dele. É. Que ele é um cara, mas cara, ele é um competidor, ele é um atleta e ele mete a boca e se promove e, e tá dá dando certo. certo, e tá dando certo. Vai dizer que tá errado? É. Né? Que nem uma Quer dizer que o Magrego tá errado? Não, claro entendeu? que não. Claro que Naquela não. época que ele tava falando do José Aldo lá, eu tava contra ele também, mas onde Sim. A gente zero contra você ele entende? também. É. Ai, tá? E, e aquele é aquele negócio que o Jacaré falou da competição, né? Quando a gente tava na guerra com o André Galvão da ali, que era uma rivalidade muito grande, cara, a gente tava numa rivalidade grande, vivendo aquela rivalidade. Quando aquilo passa, pô, você vê como aquele cara te fez bem, pô. Aquele cara te puxou, né? Aquele cara é. fez você melhorar. É. E assim é assim que funciona, entendeu? Muito legal. É, talvez o, é o que o Fábio falou, né? Ele, ele explora muito bem esse esse filão, Oi, eu, né? Eu, que eu tô, eu tô controlando. É, hum. que, é o, que é o do, do grappling do entre, entretenimento, né? É, uma crítica que talvez eu pudesse fazer é que ele nunca lutou de kimono. Então ele faz o jiu-jitsu sem kimono. O Jiu-Jitsu de kimono já há uma educação, já há um, uhum, é um viés maior de, de arte marcial. O jiu-jitsu sem kimono está muito ligado, às vezes, até quase ao vale tudo, né? um, um passo abaixo do vale tudo. Não né? vale soco na cara. Mas tem a, tem a promoção, tem aquele negócio. E o Gordon é um cara que ele faz muito bem, ele explora muito bem esse negócio. Agora você vê que, que ele... Pessoalmente também, quando eu conheci ele, eu achei ele um cara super super legal, super respeitoso e tudo. E você vê, no ADCC, ele bateu em todo mundo. Entre as lutas, ele sentava na arquibancada, tirava foto, tratava todo mundo bem, entendeu? E tudo. Então você vê que talvez ele encarne um personagem, entendeu? Que é uma coisa que está dando certo. Ele está ganhando rios de dinheiro com, com esse personagem entendeu mas o brasileiro ele entra na pilha né é, o brasileiro é, ele é, ele é, é, é do, do céu ao inferno é Manoel. é uma coisa muito curta é. então eles não se baseiam em fatos eles se baseiam em opiniões então a opinião de que ah pô mas esse Gordon Ryan pô Gordon Ryan é um, é um bunda mole é um cara pô, assim é um cara assado não sei o quê, é folgado é esse é aquilo, e aquilo aí o pessoal compra a ideia entendeu mas essas pessoas não conhecem pessoalmente, nunca às vezes foram nem num evento que ele, que, que ele competiu, que ele tivesse, estivesse presidente, entendeu? Então eu acho que não tem nada a ver. Boa. Boa. Vamos, vamos encerrar aqui esse do, uh, o quadro dos nossos do nosso de Cachorro. Eu, eu tenho umas Spachats eu... para o pra fazer aqui. Fala assim o que, o que o Fábio falar sobre o... Tá. o que eu perguntei é. antes. É o pode é o tá. Kelvin Fogueato, Nobre Verdum, você toparia uma luta contra o Mike Tyson em um box? Não, não porque o Mike Tyson é meu amigo e não não me vejo não não me vejo uma alguma organização querendo essa luta, entendeu? Eu faria uma luta contra o Fedor, que é uma luta que ficou para a história, que a gente já lutou e, e eu vou fazer outra. Pode acontecer daqui a pouco. Isso aí já foi cogitado que pode acontecer uma luta eu e o Fedor e daqui a pouco. Não vai demorar muito não mas contra o Magistar, isso não, pelo fato de ele ser meu amigo, com Rafael Cordeiro não ia gostar disso, que o meu, meu mestre treina ele também. Então, zero a possibilidade, não vejo um algum evento se interessar por essa luta. Boa. Guilherme estopa. Só lenda, sempre treinei luta em pé, Taekwondo, Boxe e Thai. Tenho 33 anos iniciei Jiu-Jitsu mês passado e me pergunto por que não comecei 10 anos atrás. Quanto tempo um branca aplicado leva para competir? Os Olha, eu, eu acho que você não tem que se preocupar muito com, a, com, o, com o tempo que você vai demorar para competir. Eu acho que a faixa branca é um momento para você entender o jogo, né? E quando você tenta competir na branca, às vezes você vai se pegar numa única coisa para tentar sobreviver numa competição e você compromete o seu aprendizado. Se diverte aí aprendendo Jiu-Jitsu, né? Tem... Tem dois momentos ideais para começar o Just quando você é bem pequeno e agora, né, se você não começou ainda. É verdade. Então você acabou de começar, enjoy the ride aí, é, faz uma, vai aprendendo, relaxa <laughs> e quando você estiver confortável com, com o teu jogo, você vai experimentar a competição e se for esse teu objetivo, você vai se divertir, tem tempo ainda. Pois, sobre a pergunta do Verdun, Eu queria é o muito objetivo? Eu queria muito da, que é, eu tenho certeza que tem várias pessoas esperando esse momento de tu explicar um pouco brevemente por que, que tu fez esse programa, né? Viver de Jiu-Jitsu por que que tu, tu fez para ajudar os outros? Como business, como o quê? Por que que teve essa ideia de viver de Jiu-Jitsu? Tudo junto. Eu acho que as pessoas muitas vezes quando elas fazem alguma coisa que elas compartilham com os outros, elas querem se auto-denominar os benevolentes, né? Aquela visão altruísta do mundo de falar ah, eu sou bom, olha como eu sou bom, uhum. olha como eu estou dando para os outros o que eu aprendi. Aqui não tem essa, eu não sou material de calcutar. Né? Eu tenho um business, eu faço isso, eu ganho dinheiro fazendo isso, mas eu tenho consciência de que o meu produto ajuda muita gente. Uhum. Então, é bom para os outros e é bom para mim. E o que é, o, Essa equação é boa quando? Por, por que, que ela é boa? Porque eu nunca tô cansado de fazer o bem para mim. Então eu estou sempre querendo melhorar meu produto, fazer novo. né? Então o viver de jiu-jitsu começou como um um projeto pequeno virou um tatame negócio o o, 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 o ivejutsu virou de uma coisa plataforma eu vou outra. tem um monte de conteúdo lá cada vez mais entrega cada vez mais compartilhamento porque eu entendo que eu vou gerando valor e as pessoas vão obviamente consumindo aquele conteúdo vão melhorando os negócios dela vão melhorando o entendimento é, é, do jiu jitsu como um todo isso melhora todo mundo melhora os alunos que impacta a vida de um monte de gente e obviamente eu sou beneficiado com isso porque é o meu trabalho né? sim isso acho que melhora o nome da aliança, melhora a nossa, nossa forma de entregar o jiu-jitsu para nossos alunos, acho que está tudo conectado, entendeu? E, e tu tem o feedback de várias pessoas por te agradecendo esse, esse sentimento das pessoas, assim, Eu pô, Fábio, muito obrigado. Penas, é, isso que é, legal. Penas é isso que é aqui. legal. é né? isso é legal. É de sentir essa cena, pô, Olha, obrigado, Fábio, por, mudou minha vida. O, o Viver de Jiu-Jitsu, quando a gente lançou ele como um curso, a gente teve mais de 500 academias implementando o Viver de jiu no Brasil e algumas fora de academias de brasileiro e tal o tatame negócio que é bem mais profundo bem mais conteúdo é, tem menos gente mas quando a pessoa entra no tatame negócio ela transforma o negócio dela de verdade entendeu ela começa a entender que o jiu-jitsu pode ser um produto e que você realmente pode fazer daquilo um, um, um meio de vida não é para você sobreviver não é para você viver bem para você ganhar dinheiro né, para você prosperar, para você poder ter outras academias, para você poder construir uma rede de academias, se foi o seu, o seu objetivo, é. para você entender como é que você lida com os professores, né, como é que você paga os seus colaboradores, como é que você cria uma metodologia. Então a gente fala muito disso. Realmente, é, eu coloquei lá tudo que eu conheço, tudo que eu aprendi ao longo dos anos, anos, estudando é. um monte de coisa para tentar fazer melhor. Essa, esse inclusive esse, essa turma agora de que tá que as questões estão abertas, a gente tá fazendo um bônus especial que é a, a gente tá construindo uma sede da Aliança no Jardins em São Paulo, uma academia de 800 metros quadrados, Aí vai ser. Nossa, onde, onde vai ter, onde vai estar tá o escritório da associação, onde vai estar tá o Instituto Aliança, vai tá estar tudo né? lá. E a gente tá construindo essa academia do zero. E todo esse processo de construção vai estar tá dentro do Tatame tá, negócio. Então as pessoas vão poder acompanhar. O que a gente está falando na teoria, nas aulas, na prática. Né? Então, passa desde o projeto de arquitetura, da como é que você monta a grade de horário, quantos professores você precisa, que né? que mano. precificação tudo. Né? Tudo. Né? E negociação de aluguel. É, a gente não conseguiu o que o Verdun conseguiu aqui de carência lá, mas. <risos> <risos> ah, então, assim, toda a estrutura de como você monta um negócio do zero, a gente vai mostrar para a turma no passo a passo. Vai ser muito legal. A gente está muito animado como, essa é? turma aí. Como que é o formato do curso? Assim, são quantas aulas? Então, Vocês vão lançando aula pelo tempo? Não, então. São 37 aulas gravadas. Módulos. Ou são sete módulos, módulos. Com 37 aulas gravadas no total. Então, você vai estudar esses sete módulos. A gente faz três mentorias ao longo desse curso. Tá. Né? Então, ao longo de 60 dias, a gente vai fazer três mentorias ao vivo. E aí tem esse bônus de mais 10 aulas, então que vai para 47, uh, que é o bônus da Aliança Jardim de como a gente vai construir essa história. O Tatame Negócio, essa turma, a gente abriu agora, mas a gente ficou três anos sem abrir turma do Tatame Negócio. O Tatame Negócio tinha virado uma mentoria individualizada. Então, a gente atendia o cara que queria montar uma academia então individualmente. Então, a gente fazia as mentorias com ele, individual, analisava caso a caso. E a gente foi fazendo isso, obviamente, numa escala menor, porque a gente não dá para fazer né, para muita gente. E esse curso custava quase 8 mil reais. Nesse modelo de turma, é, a gente consegue jogar o preço para 10 parcelas de 299. Né? Então, por, assim... É um, é um descontaço, louco. Uhum. Entendeu? Para o cara poder ter acesso a um conteúdo que vai transformar o negócio dele. Bata louco. Entendeu? Muito legal. Pessoal, é, eu sei que o bate-papo está muito bom, mas negócio é o seguinte: o, papo, o, o Fábio veio só para isso. Ele veio de São Paulo. É, acho que foi um falho nosso de ter começado um pouco tarde. Começou às 6 horas, tem que começar às 5, porque tem muita gente assistindo. Mas a gente vai ter que ir embora. O Fábio não pode perder o voo. Não porque ele não por ele ir, mas é que vai ficar muito caro pra gente. <laughs> então, muito obrigado por ter vindo. Todos nossos, muito legal. Obrigado. <laughs> aí. Foi um prazer Foi aí bater esse papo prazer. com vocês, ter o um mestre junto aqui. Ian, muito obrigado. Obrigado, muito obrigado projeto, né? obrigado, projeto muito legal aí, nem me viu. É isso aí, <laughs> nem me viu. E obrigado, Ian. Obrigado, mestre Jacaré. Fábio, muito obrigado por ter vindo. Eu tenho certeza que as pessoas vão pedir para gente voltar a gente ter mais um papo, conversar mais ainda. Claro que tem o um manual rapidinho, dá para fazer, um fazer o manual. rapidinho, o manual rapidinho. Manual, Dois manual. Toques. tem o manual tá. do Cagalhão, né? Que é o manual ah, do, das desculpas. Cada um deixa Sim, a sua Cada desculpa. um deixa a sua, a sua frase, o seu manual e o que tu achar que dá para deixar ali. Por exemplo, eu embora você me atrasar pro voo. É, vou me atrasar pro voo, vou estar se tá no. Será que tá no. Não tá? É, não está Mas vocês te o voo, pô. É, é. Pode atraiar. É. essa. Então vai lá. Daí tu finaliza que eu vou lá pegar meu carro correndo. Tá beleza, vai lá, vai lá. Finaliza aí, só, só faz aqui e já vai descendo. o tá manual. Espera você na frente. Fechou. Ah, tá, pessoal, não vai embora. Espera o manual. Manual, eu cadê a sua desculpa? Cadê? cadê? <laughs> já pensou na desculpa aí, mestre? Você quer que a gente dê uma desculpa? A gente vai abrir o um manual aqui uh -huh. e aí todo convidado que vem, a gente uh -huh. pede uma desculpa. Já, a página 1 um já foi completa. Cigo estamos fio, na, uh -huh. na página 2 agora. Então o Rafa dos Anjos falou, segunda-feira eu começo. Eu disse, uhum. ah, com certeza foi muito boa essa página 1, versículo uhum. 1, porque é a que todo mundo já usou alguma vez. Ah, vou pra academia, mas ah, hoje é terça, segunda que vem eu começo. Uhum. Né? Aí, enfim, esqueci, esqueci o protetor bucal, a Cris, a Cris falou. Uhum. Vai fazer o sparring, ah, esqueci o bucal, então não pode não pode muito forte na boca, enfim. Então, vamos pra página 2 ali, Ricardo. <laughs> e aí cada um deixou o seu. E aí no final a gente vai ter um manual aí de todos os convidados do, do podcast. Entendi. <laughs> Rapaz. Tu, tu falou uma hoje no início, né? Qual que era do início que falou mesmo? Qual que eu falei? É, no início tu falou uma, tu deu uma desculpa do, do manual. Tu ainda falou isso, daí é a página 5 do manual, né? Qual que era? Esqueci agora também. Já... Enquanto o Fábio pensa, eu vou deixar logo a minha. Boa, vale, boa. Tá boa. boa, mas... É, eu tô machucado, eu tenho um problema crônico, eu, eu posso enganar a Gigi. Que foi a minha, do ombro? <laughs> a do ombro. A do, <laughs> a do ombro. <laughs> ombro. Foi, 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 a, foi a do ombro que eu falei? Do, do Não, maior. mas antes eu ainda, antes ainda teve porque outra. Porque o meu ombro. Meu ombro tá luxado. Tá é. luxado. É. É. Todo mundo tá luxado. Mas esse é. daí agora eu queria saber, dá? Meu ombro sai do lugar. Muitas vezes. É, cara, acho que tem que arrumar, né? Tem que operar. Tem que operar. Meu ombro tá luxado. Põe então aí. meu é tô machucado. Tô machucado, tô machucado. Tô machucado. E a desculpa. Do Fábio Grujal. Desculpa. É, mandaram ali também. É, tem, é, tem que ver se eu posso. Ah, você não ocupado, precisa ser só na luta, né? É. Não tenho tempo. É lugar... Não sabe uma que eu escuto direto, ah. é... mestre. Posso sair cinco minutos mais cedo? Eu tenho uma reunião cinco <laughs> minutos mais cedo. Aquela que a hora o tá pegando, o cara quer parar 10 <laughs> anos para parar de suar para tomar banho. Entendeu? Entendi. O, po... o cinco minutos mais cedo é... É... é famosa. Perfeito, perfeito. É isso então, mestre. Muito obrigado boa. pela presença. Opa, boa. Só não valeu muito cara. Obrigado, obrigado mesmo foi demais sejam a casa tá aberta aí para quando vocês quiserem obrigado, obrigado. turma valeu Eu gente obrigado aí estar aí, aí com a gente e é tudo nosso nada deles Rei. Hey.